Boa tarde, a gente vai começar mais um encontro do Segundas Intenções, sendo que este é o primeiro do ano de 2024 aqui na Biblioteca de São Paulo, e depois a programação prossegue, como sempre, alternando encontros na Biblioteca de São Paulo e na Biblioteca Parque Vila Lobos. E hoje a gente tem o grande prazer de receber as poetas e artistas visuais. Já daqui a pouquinho eu vou explicar, e elas vão explicar sobretudo para a gente por que eu estou dando essa designação, que são a Aline Mota, ali a lado oposto, e aqui ao centro, a Maria Isabel Iório. Muito prazer em ter vocês aqui, muito obrigado pela presença aqui no Segundas Intenções, que é uma série de encontros, bate-papos com escritores dos mais diferentes gêneros literários e inclusive não ficcionais, né? Então, a gente sempre promove esses encontros, às vezes um escritor individual, às vezes em dupla, às vezes em trinca. Vai um pouco de acordo com algumas confluências que há entre as obras, e é o caso de vocês, que tem uma confluência, eu acho que no uso de diferentes linguagens. Tudo bem com vocês? Tá bom. Vocês estão com que microfone aqui? Ah, tem esse microfone aqui. Ah, tem dois aqui, né? Fazendo uma breve apresentação. Então, a Aline Mota é natural de Niterói. Ah, bom, são duas fluminenses aqui conosco, né? Porque a Maria Isabel Iori é do Rio de Janeiro, a Aline Mota de Niterói, mas ambas morando atualmente em São Paulo. A Aline Mota é poeta, artista visual, tem vários trabalhos que exploram a relação entre corpo e memória, tem um livro recém-publicado, já tem uns 2 anos, mais ou menos, que é A Água é uma Máquina do Tempo, sobre o qual a gente vai falar, e que conversa, dialoga muito com os trabalhos que ela tem no campo da fotografia, da instalação, da videoarte. A gente vai falar detalhadamente disso. E a Maria Isabel Iório, como eu disse, também é do Rio de Janeiro e mora em São Paulo. Também trabalha com performance, dramaturgia, com vídeo, mas, salvo engano meu, o carro-chefe do seu trabalho é na poesia impressa, poesia em livro, com obras como Em Que Pensaria Quando Estivesse Fugindo, de 2016, Aos Outros Só Tiro o Meu Corpo, de 2019, Dia Sim, Dia Não Fazer Chantagem, de 2021, e Não Pisar Descalço em Tapete, de 2022, se não me engano, esse é o último, seu mais recente livro, ou tem mais algum? Não, é isso mesmo. Tá bom. E falaremos aí de outras produções, outras criações, ao longo desse papo. Aqui é uma conversa em que a gente costuma recapitular um pouco vida e obra. E eu costumo perguntar para todas as pessoas que vêm aqui como é que chegaram à literatura. A ideia é falar um pouco da experiência de vocês antes de se tornarem poetas, artistas. Como é que foi a vivência com a linguagem artística, no caso de vocês, e com a literatura e os livros, e em especial, já que estamos aqui numa biblioteca, numa programação de uma biblioteca. Quem começa? Eu posso começar? Boa tarde a todos, todes, todas. Estou bem feliz de estar nesse programa. Esse programa a gente estava conversando. É um clássico. É para todo mundo que ama literatura. Eu já acompanhava já há algum tempo. Também estava comentando de uma entrevista muito maravilhosa que eu vi da Elvira Vinha. Então, assim, a gente tem tanta carência, né, de depoimentos longos de escritores. Então, quero te agradecer por fazer esse trabalho tão importante. E também tem isso, né, Isabel, que fica lá no YouTube para sempre. Fica essa memória, né? A gente que trabalha com memória, com arquivo, vai ficar lá rodando. Então, eu quero deixar gravado que a gente está fazendo essa entrevista em março de 2024, né? Localizar ela no tempo. E daí a gente pode começar, né? A minha experiência com literatura, eu sempre fui uma grande frequentadora de bibliotecas. Era meu espaço assim de estudo. Eu frequentei bibliotecas no Rio de Janeiro, onde eu li livros inteiros. A biblioteca do CCBB do Rio de Janeiro, por exemplo, eu lembro de ler Os Amantes, de Marguerite Duras. Você imagina lá sentado naquele local, quem conhece essa biblioteca sabe do relógio gigante que tem lá. E
e também sempre uns pedidos de silêncio, né? Você imagina também o público que frequenta aquela biblioteca, né? Lembra também de frequentar a biblioteca da onde tinha o consulado, né, francês. Hoje em dia, eu não tenho certeza se é ali, na 1º de março ou não. A biblioteca da faculdade, a biblioteca da minha cidade, de Niterói, uma biblioteca infanto-juvenil. Eu lembro de ler também esses primeiros livros infanto-juvenis, livros infantis. Então, assim, para mim é um prazer estar aqui. Eu dei uma volta aqui antes e fiquei tão feliz que todos os lugares estão ocupados. Biblioteca viva, biblioteca cheia, sabendo da história aqui também do Carandiru, né? Então, muito interessante fazer essa ponte. Então, me sinto, assim, muito feliz e contemplada de estar aqui hoje. E disso mesmo, de ser uma leitora, assim, de ter esse estímulo de leitura. Criança ainda, talvez pela minha mãe, que foi uma grande leitora. A gente não tinha muitos livros em casa. E minha mãe lia de tudo mesmo. Ela não tinha, assim... ela não fazia diferença entre uma revista, um livro... Todos os tipos de literatura ela lia. Então, isso certamente também está dentro de mim, né? Talvez até essa pesquisa em multilinguagens também venha disso. De querer explorar todas as artes, de ter contato com todas elas, e ter contato com todas elas dentro de casa, mesmo que não seja tão evidente, né? Eu sempre também conto das festas da minha família, que tinha performance, que tinha teatro, que tinha... gastronomia, tinha todas as artes, né? Então, assim, é sempre essa lembrança dessas memórias de infância, de tudo que eu vivi e que me fez uma leitora, né? Antes de passar a palavra para a Isabel, vou chamar de Isabel, porque ela te chamou de Isabel. Você prefere do que Maria Isabel, é isso? Pode ser. Eu só não gosto de Maria, todo o resto. Maria Isabel, então é Isabel. Artistas te marcaram, artistas, escritores, escritoras. O que ficou assim na sua memória afetiva, mesmo que depois não tenha tido importância no seu trabalho? Então, vindo para cá, eu pensei mesmo que você ia fazer essa pergunta. Eu sempre começo os encontros assim. É um misto assim de curiosidade, bisbilhotice. E também acho que, pegando o lado mais sério da coisa, nós estamos numa biblioteca. Uhum. E eu acho que é importante falar assim, de como você, criança, adolescente, entra em contato com um universo que depois, mesmo que não tenha reverberação na sua produção como artista, como poeta, vai ficar guardado como uma experiência indissociável da sua, né, da sua vivência. Assim. Ah, eu lembro muito de Agatha Christie... E aí juntava também com o cinema, né? Essas são as experiências assim que eu lembro assim de adolescente. Mas eu acho que um livro que marcou muito e agora eu vejo com muita alegria que a gente tem escritoras mulheres, escritoras negras, indígenas, e essa não era a minha realidade, né? Na escola, o que foi de leitura obrigatória? O que me marcou mesmo no ensino médio, né, que na minha época era segundo grau, que foi uma grande descoberta, foram os poetas concretos. Aquilo ali foi... Nossa, para quem estava lendo Zé de Alencar, né? Aquelas leituras, né, obrigatórias ali, né, do ensino médio. Quando eu vi os concretos, já estava terminando o ano, já vinha o vestibular... E eu, gente, o que é isso? Viva Vaia, todas essas coisas, assim, beba Coca-Cola, ficava, gente, uau, quem são essas pessoas, né? Então, são essas referências, esses poetas, grandes poetas, esses homens, né, os irmãos Campos, isso aí foi uma coisa, assim, muito marcante mesmo. E depois, eu acho que eu também destacaria o Júlio Cortázar, Histórias de Cronópios, né? História de Famas e Cronópios. Realmente, esse livro também foi uma coisa assim, muito, muito, muito marcante. E, hoje em dia, né, assim, essa leitura se ampliou muito, né, e tem outras referências, tanto, né, de escritoras contemporâneas, algumas estadunidenses. Né? Morei também em Nova York no início dos anos 2000, durante 4 anos. Então, também tem essa influência, né, de ler inglês, de...
de ler em outras línguas também. Mas eu acho que foi isso, assim, uma coisa bem variada mesmo, né? De ter Júlio Cortázar e ter, né, Conceição Evaristo. É, de qualquer maneira, pelas suas escolhas, tem uma atenção para a formalização da linguagem poética, né? É, então tem muita coisa mesmo. Mas é isso, né? São esses fragmentos de memória que a gente sempre vai buscando, né? E, na verdade, eu comecei até pensei isso agora, assim, por que marcou tanto a coisa do Cortázar? É que também são fragmentos, né? E são fragmentos também curtos e tem umas frases assim muito marcantes, parecem também provérbios, né? Que também é uma forma, né, literária que tem no meu livro. Então, acho que vai por aí. Perfeito, voltaremos a ele. Isabel, mesma pergunta para você, um pouco a sua experiência antes de se tornar poeta e artista. Tá. Primeiro, boa tarde. A Aline fez uma bela introdução do que eu concordo, da importância desse programa. Eu sou muito apaixonada por entrevista e mais ainda por conversa. Assim, eu acho que é a minha coisa favorita, talvez, no mundo. Assim, acho que é muito bom ter certeza que a gente não sabe para onde vai, né? Assim, essa conversa pode ir para qualquer lugar e a gente não vai sair daqui sabendo a mesma coisa que a gente já sabe agora. Então, queria muito agradecer mesmo o convite ao Manuel e essa chance de conversar. Fiquei muito feliz dessa conversa com a Aline, para além do cruzamento, que eu acho interessantíssimo, assim, de pensar essa multimídia, né, que tem o nosso trabalho. Tem um dado específico no trabalho da Aline, que é... eu sou apaixonada por título longo, né? Todos os meus livros são uma frase longa. Você é o pesadelo dos entrevistadores. É difícil decorar. É meio isso, assim, é o pior tipo de marketing possível, né? Porque ninguém nunca vai lembrar o nome inteiro do livro, enfim. Eu amo muito isso. E o livro da Aline, assim que lançou, eu lembro de falar, meu Deus, essa é talvez um dos títulos mais bonitos já feitos, que é A Água é uma Máquina do Tempo. Tá, bom, então vamos lá. Sobre antes de ser alguma coisa. Eu tenho muita dificuldade de lembrar da minha infância, mas fiquei pensando agora assim, nisso. Eu sou filha de professor, né? Eu nasci na Zona Sul do Rio de Janeiro. Sou filha de dois professores de comunicação. Então, a biblioteca que eles tinham em casa, eu lembro de olhar e achar, parecer que era um lugar muito difícil, assim, eram livros muito de comunicação, então eram coisas que, para mim, talvez não fizessem o menor sentido mesmo. Eu lembro quando a minha irmã é um ano mais velha que eu, né? Estava estudando um ano acima. E eu lembro que ela aprendeu a escrever e eu ainda não tinha aprendido, né? E eu acho que a história começa nessa obsessão, assim. Eu lembro que eu nem sabia o que era escrever, porque acho que até hoje a gente não sabe, né? Mas eu lembro que ela estava se alfabetizando e eu fiquei apavorada, pensando, eu preciso aprender isso também, porque era uma imagem, né? Tem a ver um pouco... Naquela época era uma poesia concreta, porque eram várias coisas que eu sabia que eram coisas que eu dizia, então eram palavras, enfim. Um grande susto, e eu lembro que eu fui meio autodidata, eu ficava fazendo as fichas, né, de dever de casa, eu fazia as dela, e aí quando chegou a minha vez eu meio que já sabia, o que também muito me agradou dizer isso para a professora, né, assim, já aprendi a professora. E aí aprendi mais, enfim. Mas começou um pouco com essa obsessão. Eu tinha um caderno de poesias terríveis, assim, muito ruins, desde que eu tinha 6 anos, assim. E que eu acho que é uma coisa muito comum, acho que muita gente, né, costuma escrever e desenhar nessa fase e depois abandona porque fica uma coisa meio de criança, né? E eu comecei e não abandonei. Então, de alguma forma, isso já estava lá, assim, sem saber para onde estava indo, mas já estava essa obsessão em prática. E aí, dos primeiros livros assim que eu consigo lembrar, eu lembro que eu li vários livros da Sylvia Hortoff, que é uma escritora, que lançou muitos livros, e eu acho que isso me impressionava, assim, pensar nela como uma pessoa que talvez não saísse da cadeira, assim, porque não dá tempo de escrever tanto livro. Gostava desse volume. Assim. Eu lembro daquele livro sensacional do Ziraldo, Flix, uma palavra difícil de dizer, que é uma cor... Lembro de um livro muito específico, eu não lembro nada da história, que chamava Greenbow,
um livro de um gringo, e aí durante tinha uns e-mails e umas cartas. Eu lembro de levar esse susto, assim, de falar, ué, dá para escrever uma carta dentro de um livro, né? Assim, essas coisas. Acho que foram os primeiros livros, mas eu acho que eu não... Não sei, eu acho que de alguma forma eu também me criei muito por uma... Sei lá, por exemplo, eu convivia com pessoas de um poder aquisitivo que eu não tinha, né? Porque meus pais eram professores e tal. Então, assim, nas férias, eu lembro que meus amigos viajavam e eu não viajava nunca, então eu ficava estudando para recuperação. E eu lembro de jogar buraco com a minha mãe muito, assim, sem parar, que é uma coisa que eu também sou viciada e jogaria todos os dias se eu pudesse. E a gente jogava ouvindo Cássia Eller, aquele CD acústico dela. E não tinha muita imagem naquela época, né? Eu não vi o DVD, sei lá, nem sei se tinha DVD. Eu só tinha um CD que a gente ouvia. E eu acho isso uma grande formação minha, assim, pensar na... Porque ela nem escreve, né? Assim, ela é uma intérprete, escreve algumas letras, enfim. Não é nem pela questão da autoria, mas, para mim, a voz dela me formou, assim, a maneira como ela conseguia se jogar diante da mesa de buraco sem estar lá, assim, né? Assim, esse grande tiro no espaço. E aí também fui me apaixonando por Cazuza. Eu acho que eu fui uma grande leitora dessa rebeldia, assim, desses cantores. Acho que ali um pouco eu me formei para um caminho que venha a seguir, sabe? Perfeito. Já que você falou em formação, eu queria, para, né, para a gente ultrapassar essa fase mais justamente do amadurecimento de vocês, como é que a formação de vocês, já aí num plano mais universitário, né, como é que isso confluiu para o trabalho que vocês realizaram a partir de determinado momento, que daí passa a ser o tema da nossa conversa? Aline, você foi fazer graduação, e depois você falou de Nova York, que você morou lá, enfim, queria que você falasse um pouquinho dessa sua formação e como é que isso já, de alguma maneira, conviveu ou anunciou o trabalho que você passou a fazer? Você falou que seus professores foram... seus professores, seus pais foram professores, né? Não sei se da Escola de Comunicação, da UFRJ. Será que foram meus professores? Então, assim, a graduação eu fiz, né, na UFRJ, na Escola de Comunicação, no início dos anos 90... É legal marcar também esse tempo. Por que eu fiz essa escolha e não, por exemplo, cinema, que tinha na UF, na minha própria cidade, né? E eu não tive coragem, naquela época, em 1992, de encarar essa escola de cinema. O que, não sei, talvez uma grande pena, né? Mas é isso, são contextos econômicos, políticos, né? Que faz com que eu pensasse que a escola de comunicação fosse algo viável financeiramente. Então, eu me formei em publicidade, nunca trabalhei com isso. E comecei a trabalhando numa distribuidora de programas de TV. Aí, depois, fui estudar cinema em Nova York, em 2001, que também é um ano também um pouco fatídico, porque depois de 9 meses que eu cheguei na cidade, teve 11 de setembro. Então... Nossa, você chegou no ano do 11 de setembro. É aquele meme, né? Por que viver momentos históricos? Estou cansada de viver momentos históricos. Ah, escuta, né? Não dá para não perguntar isso. Como é que foi a sua experiência? Você estava lá no dia? Como é que aconteceu? Sim. Como é que foi? Onde você estava no momento fatídico? Eu morava a 40 ruas, então relativamente perto, né? Eu acho, inclusive, que eu tenho um problema respiratório que talvez tenha sido ocasionado por isso. Já até fizeram algumas pesquisas. E eu tenho uma tosse seca, assim, desde então, que eu não tinha. Então, não sei se foi também resultado disso, né? Mas, sim, foi uma coisa muito dolorosa. As semanas que se seguiram, né? O evento foi muito doloroso, mas eu acho que pior foram os cartazes, que ficaram mais de um ano assim. As pessoas ainda achavam que aquelas pessoas estavam desaparecidas, que era uma coisa que eu, sei lá, como brasileira, assim, eu nunca achei que aquelas pessoas estivessem vivas. Mas para aqueles parentes, né, tinham esses cartazes em todos os lugares. Não tinha nenhum poste que não tivesse a cara das pessoas. No metrô, flores. Mais de um ano ficou a cidade assim.
E eu nunca visitei o local, mesmo morando perto, eu nunca visitei. Eu demorei 4 anos para ir até lá e nunca fui ao memorial que foi feito alguns anos atrás. Então, acho que essa é uma resposta, né? Assim, de não, não. Não é que eu não quisesse lidar com aquele local, mas para mim já era suficiente que eu estava vivendo tudo aquilo, né? E então teve esse período, né, de 4 anos que eu fiz essa formação em cinema, que é a formação que eu tenho, né, de formal, vamos dizer assim. E começou essa grande paixão pela fotografia, pelo estilo mesmo, né? Eu sinto que essa é a base de tudo. E depois que eu voltei, eu trabalhei 15 anos como continuista, que é uma profissão, né, dentro do cinema. Trabalhei em vários filmes, muitos filmes, mais de 30. Séries de TV. Sempre aqui no Brasil. Aqui, e lá também, porque o último ano foi o ano de prática, né? Você tem autorização para fazer isso. Eu passei o ano inteiro também trabalhando como continuista lá. E, quando eu voltei, eu já sabia essa profissão, uma profissão bastante... Todo mundo sabe aqui. Diferente, né? Vou perguntar uma coisa. Todo mundo aqui sabe o que faz um continuista? Alguém tem dúvida? Se tiver dúvida, levanta a mão, porque eu acho que não é uma coisa muito, não é muito óbvia. Né? A propósito, eu queria só convidar vocês que estão aqui presentes, né, que se quiserem fazer perguntas, é só levantar a mão que a gente passa o microfone para vocês. Tá? Então, eu tenho, não é uma pergunta, mas quando eu soube que a Aline foi continuista, eu fiquei fascinada. E aí eu queria saber qualquer coisa que você possa contar sobre essa profissão, porque eu acho assim. Eu acho que a continuista, e eu vou falar a continuista porque a maioria das pessoas que fazem, que realizam essa função, são mulheres, desde o início, que essa função foi, né, que ela começou a existir no cinema, são quase sempre mulheres. E eu acho que a continuista, ela vive na máquina do tempo. Ou seja, ela faz essa função dentro do filme de ir para frente, para trás na história e fazer com que tudo faça sentido no final, ou seja, quando o filme chega na montagem, né, que não tenha um erro de continuidade. Então, talvez tenha, né, alimentado um pouco dessa experiência, né, desse tempo não linear, que é o tempo que a gente vive no cinema, né? Os filmes são organizados por locação, ou seja, o lugar onde a gente vai filmar. Então, todas as cenas do filme que, né, que tem aquela locação são feitas no mesmo dia. Então, precisa de uma continuista, alguém ali que vai tomar conta de certos detalhes. Ou seja, se uma personagem envelhece ao longo de um filme, naquela locação vai ter ele com 20 anos e depois com, enfim, 70, é isso? Exatamente. Para poupar também, é sempre uma questão econômica também, por isso de fazer essas divisões por locação. Então, tem essa função muito interessante de continuidade, e certamente, né, fazendo isso há 15 anos. Né? Agora, isso precedeu bastante o seu trabalho. Você começa a participar de exposições a partir já de década de 2010, né? Quando eu já tenho 42 anos. Eu vou fazer 50 em dezembro. Então, se eu for pensar, tem pouco tempo, né? Mas tem muito tempo de elaboração. Perfeito. Eu queria voltar a isso, então, que a Isabel contasse um pouquinho da formação universitária e se essa formação já convivia com projetos literários ou artísticos. Bom, filha de professor, em algum momento... De professor e de jornalista, né? Eles eram jornalistas, viraram professores, enfim. Em algum momento, me perguntei naturalmente se eu faria isso, né, porque eu era uma pessoa muito comunicativa, como se isso bastasse. E aí cheguei a me perguntar se eu seguiria esse caminho, e eu já sabia que não, porque eu nunca tive nenhum interesse assim em fato, né? Assim, eu lembro de ler jornal e ficar sonhando com um dia que alguém inventasse história ali no meio e a gente nunca soubesse o que é verdade, o que é mentira, assim. E claro que leio, enfim, né, acompanho os fatos, mas eles também tem um quê de ficção, né? Eles também são editados por mãos que a gente conhece, enfim. Claro que naquela altura eu não sabia tanto disso, mas já intuía isso. Mas, enfim, tinha muito mais interesse em coisas muito menores, assim, sabe? Eu sempre tive muita dificuldade em entender, por exemplo, a noção de mundo, né?
até hoje, para mim, sei lá, acho que, não sei, é grande demais, assim, né? Então, e já era poeta, no sentido de saber disso, não sei, não, mas poesia não é uma profissão, né? No sentido, agora é e faço que seja, mas não é exatamente, né? Assim, até hoje, quando você vai, sei lá, num hotel, você vai viajar para se apresentar, inclusive, aí você escreve poeta, a pessoa fica te olhando. Eu lembro que eu fui fazer uma massagem, que eu estava toda dura de tendinite, e aí ela falou, qual a sua profissão? Eu falei, poeta, e ela riu por 10 minutos, e eu, assim, obrigado, vamos. Mas, enfim, aí eu lembro que eu decidi fazer letras, e naquela época, eu lembro de todo mundo dizer, ah, minha avó fez letras, minha mãe fez letras, eu lembro de ouvir, inclusive, um amigo dizer, ah, é uma ótima profissão para uma esposa. Letras era até então uma faculdade muito feita por mulheres, principalmente, e não sei, eu queria escrever, então era assim, eu fui ler, né? Eu acho que eu fui fazer letras mais para ler, que era uma coisa que eu não sou boa, porque eu sou, é isso, eu leio uma frase, eu vou para o inferno, assim, eu começo então eu tenho dificuldade de encarar coisas longas, né? Eu acho que eu tenho um fôlego de poeta mesmo, então, acho que me deu uma disciplina e muito conhecimento. É uma faculdade muito importante, assim. Eu sempre indico para alguém fazer, alguém que está um pouco nessa procura. E aí, claro, eu não fiz nenhuma aula de poesia, me neguei a aprender poesia, que era uma coisa totalmente da minha natureza. Qual é o nome disso? Rebelde. Talvez me arrependa para o resto da vida, mas assim, não aprendi poesia, mas aprendi muitas. Era um curso de formação de escritor, né, que é muito curioso. Então, tinha muitas oficinas, aí tinha, sei lá, oficina de ensaio, por exemplo. Então, para mim, foi a maior coisa, assim, aprender a escrever um ensaio, né? Eu nunca tinha pensado o que era exatamente um ensaio. E foi uma coisa que fez muito sentido para mim, assim, né? Porque eu lia textos acadêmicos e ficava meio não pegando o tranco, porque a linguagem era tudo, né? E se a linguagem é dura, eu não embarcava. Então, o ensaio me deu essa noção muito grande, assim. Quais foram os ensaístas? Você fez na PUC do Rio, né? Fiz na PUC do Rio. Quem foi que te marcou lá como ensaísta? Porque muitos professores universitários, tanto em São Paulo, quanto no Rio, quanto no Brasil inteiro, são também ensaístas, publicam artigos de jornal, livros de teoria, né? Uhum. No Rio de Janeiro tem o Luiz Costa Lima, né, que é talvez o maior teórico de literatura, teórico de linguagem literária que tem no Brasil. Né? A gente pode ter, tem inúmeros críticos literários, né? Enfim, atualmente a Beatriz Rezende, enfim, ou então o Davi Arrigucci, recentemente morreu o Alfredo Bosi, mas aí eles trabalham com crítica literária, história da literatura brasileira. Agora, teórico de literatura mesmo, né, não são muitos no Brasil. Né? O Luiz Costa Lima, e ele dava aula na PUC, não dava? Não, na minha época. Na sua época, não. Eu acho que ele deu lá e depois, não, se não me engano, no FRJ, não tenho certeza. Mas, enfim, quem é que te marcou como então, crítico tentando, lá? Estou tentando lembrar. Eu lembro de um ensaio da Ana Chiara, professora da... Esqueci a faculdade que ela é. Mas era um ensaio sobre entrar num avião e ter um completo descarrilhamento, assim, né? Ter um estranhamento profundo de tudo. E, enfim, isso era um ensaio, né? Poderia ser um texto, mas era um ensaio. A gente leu muito Montaigne, né? Assim, foi por vários lugares. Mas eu lembro que me marcava mais os que eram mais livres, assim, né? Numa possibilidade de pensar, porque o ensaio pressupõe um pensamento, né? Mas saber que o pensamento está, primeiro, em ensaiar, que é uma ideia que me acompanha por todo o meu trabalho, mas também de uma experiência totalmente da vida, né? Assim, não uma coisa lá da literatura, do cara que falou sobre sei lá o quê. Está aqui, né? Assim, viajar de avião, nem todo mundo viaja, óbvio, mas assim, sentar na esquina, enfim, isso tudo pode ser um ensaio, né? Assim. É um ensaio no sentido talvez até mais original, né? Assim, pode ser desdobrado, essa né? Pode que ser girado. Interroga, né, o tempo todo sobre sua própria experiência. E é interessante, porque o seu trabalho poético tem um caráter meio ensaístico nesse sentido específico, né? De colocar à prova alguma série de experiências, né? Perfeito. Aí você entrou na faculdade em que época e quando você lança o primeiro livro? Foi 2016, né? Então, eu estava falando para a Aline, que eu não tenho nenhuma noção de tempo. De verdade, assim, essa parte do meu cérebro caiu no meu nascimento. Mas eu estava na faculdade mais ou menos em 2010. Acho que entrei em 2010, fiquei uns 3, 4 anos.
E lancei o livro em 2016, o primeiro. O Em Que Pensaria, né? É. E aí o Aos Outros já foi em 2019. Ou seja, vocês duas, mais ou menos na mesma época, começaram a criar, né? Apesar de vocês terem diferença de idade, foi mais ou menos nessa mesma época. Como é que foi a sua estreia, Aline? Em que linguagem foi? E aí queria que você explicasse um pouco, e isso também vale para a Isabel, assim, quais as linguagens... Se já de saída essa interação entre linguagens, que depois vai aparecer com maior ênfase no visual, vamos dizer assim, na linha, no verbal, no seu caso, como é que essa relação entre linguagens vai aparecer já a partir dos primeiros trabalhos? Né? Eu queria alternar um pouquinho para a gente fazer uma... Enfim, ter uma ideia de quais foram os trabalhos que vocês produziram. É, eu acho que, para mim, era muito importante essa questão da viabilidade financeira. Ou seja, que eu continuasse pagando as minhas contas. Então, assim, fazer arte, para mim, nunca foi uma coisa diletante. Ah, eu vou fazer isso aqui porque eu acho bonito, ou eu vou escrever isso aqui porque é legal, ou eu vou fazer esse filme, ah, não importa se ninguém veja. Não, eu nunca tive, eu nunca pude, na verdade, ter esse luxo, né? Então, quando eu finalmente recebi um primeiro financiamento, que foi em 2016, que foi do programa Rumos, do Itaú Cultural, eu escrevi esse projeto, que era esse projeto já que vinha falando, né, sobre a minha família, a partir de um segredo que a minha avó tinha me contado. Foi que, finalmente, eu parei de acordar, né, 4:30 da manhã, ir lá para os sets de filmagem, e comecei esse ano de 2016 a concentrar totalmente, né, a pesquisa. Ela já vinha já de bastante tempo, essa pesquisa que eu tinha feito, né, uma pesquisa genealógica sobre as origens da minha família. Fiz tanto do meu pai quanto da minha mãe. É o Filha Natural? Não. Esse o primeiríssimo chama Pontes sobre Abismos, que foi esse projeto, né, que recebeu esse financiamento. Que foi apresentado no Sesc Santana. É isso? É, pelo menos eu peguei as informações... Sim, enfim, foi apresentado em muitos lugares. Ah, tá. Aparece para mim. São muitos. Lá também. Lá também. Vários Sescs, muitos Sescs já. Talvez tenha sido o primeiro esse, não. É o equipamento. O Sesc Santana, não. Por alguma razão, então, aparece onde... Aparece, é porque... Como sendo lá o, sim, o lugar mais de apresentação. Sim. E daí eu comecei a realmente estruturar essa pesquisa. E quando ela veio realmente como essa onda, né? Não à toa, eu trabalho toda hora, estou falando de água. Tem essa coisa, né, desse grande tsunami mesmo. Porque quando veio com esse impacto. Né? O trabalho ele chegou de uma maneira relativamente madura. Então, é por isso que ele vem tão encadeado. Né? E as pessoas, às vezes, têm dificuldade também de separar os diferentes projetos. Porque todos eles realmente estão falando sobre a mesma coisa. Mas, como eu dizia, né, a pesquisa genealógica eu fiz, né, sobre meu pai, que meu pai é branco e a minha mãe é negra. Então, eu fiz esses dois lados da pesquisa. E é muito interessante que a pesquisa genealógica sobre meu pai foi bem fácil, na verdade, de encontrar esses antepassados. Eu fiz uma viagem com ele. A gente meio que fez o caminho inverso desses primeiros, né, portugueses, que são, né, os antepassados do meu pai, e a gente chegou a 1690 em uma tarde. Assim. E a gente poderia continuar para sempre, porque tem o nome de todas as pessoas, e até minha bisavó, todos eles eram primos. Então, foi bem fácil. E foi bem difícil essa documentação física mesmo, em relação aos antepassados da minha mãe, né, dessa família negra. Mas eu consegui ir até os meus tataravós, e eu acho que pouca gente também no Brasil consegue, né, o nome dessas pessoas. Então, acho que por isso também o trabalho tem tanta força e tem um certo rigor também, até científico, né, de ir à procura dessa documentação, ir à procura dessas histórias. Muitas vezes são relatos orais, ou seja, né, é um acervo, como eu digo, é um acervo emocional, é um acervo de respirações, é um acervo
de emoções mesmo, né? E tudo isso alimenta o trabalho, né? Às vezes, um álbum de família, né, de uma família negra, não é exatamente uma coisa física, não é uma fotografia do seu avô. Às vezes, são as histórias que contam sobre eles, né? E como dar forma a isso, né? Então, a Água é uma Máquina do Tempo vai muito nessa ficcionalização dessas histórias. Então, tem isso, né? Será que foi desse jeito que aconteceu? Será que a sua mãe era assim mesmo? Sua avó, sua tataravó? Como é que era esse centro do Rio de Janeiro no final do século XIX? Então, tem um exercício de imaginação. Só que não é uma imaginação a partir do nada. É uma imaginação que tem esses arquivos, só que esses arquivos são arquivos não convencionais, né? Que a historiografia, às vezes, abandona, né? Ou acha que não existe, ou acha que não tem, ou acha que não vai ser encontrado. Mas, a partir do momento que você começa a mergulhar nisso, as respostas vão aparecendo. Perfeito. Isabel, e em 2016, então, né, para lembrar você da data, já que você não é boa de cronologia, eu anotei aqui, espero que esteja certo, né? Eu faço uma pergunta que relaciona um pouco com o que a Aline falou. De que modo, do livro que você publica em 2016, que é o Em Que Pensaria Quando Estivesse Fugindo, já traz algumas das temáticas, exatamente temáticas, mas percepções, expressões transversais da sua poesia, que depois vão aparecer em outros livros. Se não me engano, é nesse livro, por exemplo, que aparece o poema Virilha, né? E aí, então, eu acho que, assim, eu fiquei pensando, já é uma forma, já é algo que imprime uma marca da poeta, né? Assim, de, enfim, um universo de preocupações, um universo de afetos, algumas coisas que são transversais mesmo, né? Sobre essa questão do desejo, do corpo, um desejo não normativo, enfim. Queria saber como é que isso aparece já nesse primeiro livro. Tá. Se é que aparece. Esse livro é engraçado, né? O nome dele é Em Que Pensaria Quando Estivesse Fugindo, e eu queria que ele chamasse... Na verdade, eu dei esse nome, né? Que é Em Que Pensaria Quando Estiver Fugindo. Que tinha esse erro de concordância, né? Que é Em Que Pensaria Uma Suposição, Já Estou Fugindo. Mas o editor não deixou. Então, ele tem esse nome correto. Mas é um livro muito curto, né? Ele é um livro pequeno, e é um livro, talvez... Não precoce no sentido de julgamento, mas é um livro... Eu era jovem, né, quando lancei, eu devia ter alguma idade. E eu acho que ali talvez tenha sido para mim um aprendizado que eu acho muito valioso, que é o aprendizado de publicação. Eu acho que publicar um trabalho pela primeira vez é uma experiência muito importante para você escrever o próximo, sabe? E eu acho que ali eu estava muito interessada, por exemplo, em medida das coisas, né? A distância entre as coisas, a distância inventada entre as coisas, o que era o meu corpo socialmente e não, mas muito timidamente, assim. Eu acho que, de alguma forma, eu ainda não tinha me permitido... Eu estava testando alguma coisa, mas com, talvez, ainda medo, não sei. Então, por exemplo, vários poemas desse livro eu já reescrevi ao longo da vida, por obsessão e vontade de refazimento, assim. Mas eu sinto que eu fiz esse primeiro passo, assim, né? Quase que aprendi a falar, escrevi uma frase. E aí, com Aos Outros, eu consegui assumir esse lugar e dar mais corpo às coisas que já estavam no Em Que Pensaria, mas estavam ainda mais interessadas em procedimentos, que é um pouco também tentar dizer sem dizer, ou também uma coragem meio jovem, né, de dizer uma coisa que fica marcada no tempo, enfim. É um livro que eu acho que tem pouquinhos começos ali, acho que no Aos Outros é onde eu talvez estreie minha alguma direção assim, que se mantém e não se mantém para frente. Sabe? Esse poema Virilha, que eu mencionei, ele é uma, vamos dizer assim, um diálogo e, ao mesmo tempo, uma reversão e uma ironia, um diálogo irônico com o Quadrilha do Drummond. Né? Você poderia explicar para eles? Posso, inclusive, descobrir uma coisa recentemente que eu adorei sobre isso, que é assim, existe esse poema muito famoso do Drummond, que é o Quadrilha. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava... Cada um amava alguém.
E no final ninguém se dava bem, né? Porque você estava amando alguém que já estava ocupado amando outra pessoa. E aí cada um tinha um destino ali no poema. E é muito interessante, né? Porque eu fico pensando que isso na verdade é um romance, assim, se for pensar, né? Isso poderia ser a premissa, né? Um roteiro para abrir essa escaleta e virar um romance. Mas é um poema, né? Que tem, sei lá, 7 linhas, talvez, 7 versos. E aí, por acaso, esse poema foi muito reescrito, assim, por mim e por muitas outras pessoas. A que eu mais gosto, a releitura não é a minha, é a da Marília Mendonça, que eu não sei se ela fez de propósito, mas eu acho genial, que é uma música dela que era Todo Mundo Vai Sofrer. E aí ela eleva isso para outro lugar, que começa assim, a garrafa precisa do copo, o copo precisa da mesa, a mesa precisa do bar e eu preciso da cerveja. Então, a relação de dependência se dá por outras vias, né? E aí, no refrão, ela diz que todo mundo vai sofrer nessa bagaça, porque quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Enfim, é quase que a mesma ideia, mas adoraria saber se ela pensou sobre isso ou não. Enfim. Mas aí eu soube recentemente que, olha isso, aquele poema muito famoso do João Cabral, de Melo Neto, que é O Amor Comeu Minha Identidade, Minha Guerra, Minha Fome, etc. Esse poema foi tirado da quadrilha. Não sei se vocês já sabiam disso, mas eu soube dando aula, assim, pesquisando. O João Cabral leu o poema Quadrilha, pegou os personagens masculinos do poema e fez uma espécie de dramaturgia, assim. Pegou Raimundo, 2 pontos. Aí ele falava alguma coisa. Sempre nessa ideia de impossibilidade do amor. Joaquim. E aí eles ficavam conversando, né? Era um diálogo entre 3 personagens. E aí eu não sei por que esse texto se perdeu e o que ficou foram só as falas do Raimundo, que é essa fala que é o amor comeu, tem essa estrutura. E isso virou um poema canônico, né? Um poema muito conhecido, mas que eu nunca tinha sabido que tinha vindo da quadrilha, nem imaginava. Eu lembro de ler Joaquim e pensar, quem é Joaquim, né? O poema dos 3 mal amados, eu pensava, quem são, assim? Então, acho que, de alguma forma, esse poema mexeu com muita coisa, assim, né? E aí, enfim, o que eu fiz, voltando a mim, né? O que eu fiz com Virilha foi tentar pensar uma transição que era João era Tereza, que era Raimundo, que era... Então, pensar esse passeio de gênero passando por esses personagens. E é um poema que eu também já reescrevi, porque eu já reescrevi o destino deles recentemente, enfim. Porque um entra para a estatística, o outro vai para os Estados Unidos, né? Eu já tinha mudado o destino, mas aí eu mudei de novo, entendeu? Porque são muitos destinos. Perfeito. Aline, então, depois desse primeiro trabalho que você faz, você continua trabalhando dentro desse tipo de pesquisa, que trabalha com, enfim, a questão da memória, dos arquivos, arquivos familiares, mas também são arquivos de um grande contingente da história brasileira, que, de alguma maneira, não oferece resistências ao resgate do passado, porque é um trabalho de apagamento do passado, né? Eu acho que uma das coisas que chamam atenção no Brasil, além da face mais visível da segregação racial, é o apagamento da memória, né? Assim, filhos de classe média, descendentes de europeus, podem tirar o passaporte espanhol, português, italiano, etc. e tal, e os descendentes de africanos não sabem nem de que país vieram seus pais, em geral, né? Quer dizer, tem um trabalho esse seu trabalho... de certa maneira, de reconstituir um arquivo, no seu caso, no primeiro trabalho familiar, também é uma maneira de contornar uma concretude da história, que foi o apagamento dos traços, dos vestígios, dos indícios. Você tem um trabalho que, quando você vai atrás dos resquícios da história da sua bisavó, isso aparece aqui, né? Isso explicita também a dificuldade desse tipo de resgate em função de uma situação histórica muito concreta, né? Esse é um aspecto bem interessante do trabalho e também a oportunidade também de falar que até eu vejo algumas pessoas negras dizendo isso, que é uma coisa recorrente, do final ali, do pós-abolição, né? Do final da escravidão, no pós-abolição. Essa história do Rui Barbosa, que teria queimado os documentos e que não é possível resgatar essa história, porque os documentos foram queimados.
Sim, alguns documentos foram queimados, mas não é uma parte tão ínfima que nem deveria ser levado em conta como um motivo mesmo de apagamento e impossibilidade de encontrar documentação sobre parentes específicos. Realmente muito, muito pouco. Então, eu queria desfazer um pouco esse mito de que não é possível encontrar. Tem cidades mais organizadas e cidades menos organizadas no Brasil em relação a essa documentação. Aqui em São Paulo é um dos lugares talvez mais organizados para isso, inclusive o interior de São Paulo, cidades como Rio Claro, por exemplo, e outras também, Ribeirão Preto, Campinas. Tem muita documentação, muita, muita. Mas Bahia, a documentação inclui o Minas, registro da origem, de onde vieram as pessoas escravizadas? De algumas, sim, mas só que é difícil você encontrar aquele parente específico. Mas aí, de novo, a gente volta para aquela questão. Será que a gente também não está falando de um coletivo, né? Será que é possível pensar uma história e essa história fazer sentido para você? E preencher aquela lacuna, né? No meu caso, principalmente da minha tataravó, que tinha um sobrenome mais difícil, que é um sobrenome Cafezeiro, que até hoje no Brasil tem pouquíssimas pessoas com esse sobrenome, então foi mais fácil encontrar essa parente específica. Mas, por exemplo, de uma outra tataravó, porque a gente, eu acho que posso até errar nesse número, mas a gente está falando de um universo, acho que 16 pessoas já, né? Quando é tataravó. Por aí, né? Nunca fiz esse. Não, pera, eu tenho enfim, a pessoa. É bastante tem gente, os né? Os pais, tem os pais, depois tem o avô. E aí. O bisavô. Não, vai. Seriam. Porque, cinco, né? Cinco gerações, não? É isso? Quatro. Não são cinco gerações exatamente, não. Não sei se são gerações. Pois é. Então, mas eu já tô falando de mais mulheres, né? Uma delas, o nome é Francisca da Conceição. Então, assim, é mais difícil você encontrar se aquela Francisca é a sua Francisca. Então, eu fiz um trabalho exatamente sobre isso, chama Filha Natural. E aí eu pego uma Francisca que faz sentido, né? Que faz sentido aonde ela morreu, tem essa documentação dessa Francisca, né? Onde ela morreu, a idade, né, lá de Vassouras, do Vale do Paraíba, que são as poucas informações que eu tenho sobre a Francisca. Então, é possível fabular em cima de documentação que talvez não seja da sua própria família, mas tem muita coisa ali. Eu passei algumas tardes na paróquia de Vassouras e tem documentação extensa de batismos, casamentos e óbitos. Os livros são separados, né, de cativos e livres. Isso já é um choque, né? Você já consegue, já só olhando esses livros, a gente já vê a história do Brasil, já tem essa materialidade, né? Mesmo que eu não encontre a Francisca, eu já vejo essa materialidade, que tem um livro de cativos e tem um livro de livres. E só passando por essas páginas e do que essas pessoas morreram, ou com quem elas se casaram, já tem muitas histórias ali. Que mesmo que não seja minha, eu acho que isso que se... Às vezes as pessoas falam muito sobre ancestralidade. O que é ancestralidade? É exatamente essa história coletiva. É você ter essa experiência compartilhada, né, dessas famílias, dessas pessoas, que não é sua avó, mas poderia ter sido. Como é esse trabalho formalmente e como as pessoas podem ter acesso aí? Como se faz essa pesquisa? Como é que é o trabalho, o resultado, a Filha Natural, como é que é, formalmente, como que é? Que linguagens são utilizadas? Então... Enfim, não está em livro, certo? Sim. Como é que a gente pode conhecer, as pessoas podem conhecer? No meu site tem muita coisa sobre cada um desses trabalhos. E o Filha Natural tem muita documentação, mas muita mesmo, porque fala de uma fazenda específica, que é a Fazenda de Ubá, que foi uma das fazendas escravistas do Vale do Paraíba mais icônicas.
Ela existe até hoje, ela está preservada, é uma casa de 200 anos, né, a casa grande, mas foi feita uma reforma nos anos 90 e o terreiro de café virou uma quadra de tênis. E onde era a senzala tem um caminho assim, de pedra que a gente ainda consegue reconstituir aonde era a senzala, aonde era o terreiro, e a casa grande está lá. Então a gente já começa a pensar o que, que a gente demole, né, o que, que fica de pé, por que, que essa casa ainda está lá. Quais são as pessoas que são donas dessa casa hoje, né, proprietários dessa casa, quem foi proprietário no passado, como foi feita a reforma dessa casa. Então, a gente tem questões contemporâneas sobre, né, a permanência dessa casa, dessa fazenda, e a gente consegue fazer um link direto com o século XIX, porque foi o ápice, né, das fazendas de café e também o ápice ali em 1850 de número de escravizados, né, no Vale do Paraíba. Então, eu comecei fazendo essa pesquisa sobre essa fazenda. Tem muitas tem algumas fotografias, umas inclusive do século XIX, tem algumas do século XX. Tem a documentação, os testamentos, né, dos antigos donos. E tem uma Francisca, né, que está lá, que faz parte da documentação. E essa documentação ela começa em 1874, que é quando falece esse proprietário dessa época. E aí, durante 30 anos, a gente consegue acompanhar a vida dessa Francisca, porque durou 30 anos esse inventário, a sucessão para os seus descendentes, né? Então, são 30 anos de documento, são 3 tomos gigantes, que estão lá no Ifã de Vassouras. Então, assim, essa documentação ela sempre existiu. Sempre existiu fotografias sobre essa fazenda de Ubá. A gente sabe exatamente quem são os proprietários, tem fotografias dessas pessoas, tem quadros pintados dessas pessoas, que, inclusive, estão no Museu de Belas Artes do Rio de Janeiro. Então, assim, é uma gama enorme de documentação. Tanto assim dos escravizados, se for pensar, porque mesmo um registro de 30 anos, né, primeiro a Francisca, ela aparece que acho que com 4 anos. E a gente vai seguindo, a Francisca tem seus irmãos, tem seus pais, né? Então a gente vai seguindo a história dessa família, desse núcleo familiar de escravizados dentro dessa senzala, dentro de uma fazenda específica. Então é possível reconstituir essa história, sim. Só que daí a gente precisa também fabular, né, a vida, né, dessas pessoas. E como que essa fabulação aparece nesse trabalho? Primeiro eu fiz uma instalação fotográfica no Centro Cultural São Paulo, que foi o primeiro financiamento desse trabalho. Ou seja, eu participei de todos os editais possíveis. Ou seja, né, foi assim que eu fui constituindo, né, o meu trabalho, foi através de edital. Se eu não tivesse ganho, esses trabalhos não existiriam. Então, a gente imagina quantos trabalhos, né, em torno de historiografia de pessoas negras poderiam existir se fossem financiados, né? E como não tinha muito dinheiro para essa primeira instalação, eu fiz uma instalação fotográfica, só que eu precisava dar contexto para as pessoas de toda essa pesquisa. Daí eu fiz um livro. Existe apenas um único exemplar, que é um livro de artista, que tem todas as fotografias, todas as plantas de arquitetura. Tem menções também literárias que saíram em livros sobre essa fazenda. Então, tem um apanhado bem fragmentado que está nesse livro. Esse livro de artista é o Escravos de Jó? Não, esse é outro. Esse é outro livro. É que ela tem uma produção tão grande. Como é difícil? Sabe uma coisa? Muita coisa. Como é mais... Como assim, a produção editorial ela é mais organizada? As exposições... Você não tem um centro de referência para saber exatamente a cronologia onde foi. Você vê, eu já te fez 2 perguntas que não batiam. Falei assim, a primeira, filha natural, era tal lugar. Ou então, enfim, qual era a primeira exposição que você falou? Que era. Ah, do Ponte sobre Abismo, uma exposição de fotografias. Não, aquela que eu falei para você que tinha sido no Sesc Santana, o Ponte sobre Abismo. Exato. Quer dizer, você não tem uma Porque referência. São as fotografias. Ao passo que um livro, você sabe, a primeira edição é da editora X, não tem muito erro. Você encontra. No caso dos artistas que trabalham em vários centros culturais diferentes, você se perde um pouco na hora de traçar. Enfim, a história mesmo, né? De como. De,
E é bem interessante falar, eu sempre falo sobre o financiamento dos projetos, porque eles que dão essa cara. Ou seja, se eu recebi esse financiamento do Centro Cultural São Paulo, só deu para fazer essa instalação fotográfica, que era a fotografia do século XIX e a fotografia, né, de uma varanda, da varanda da Casa Grande, com a família. Na verdade, tem uma fotografia que é uma família e tem uma outra fotografia que é a Sinhazinha e a escravizada. A Sinhazinha está sentada e a escravizada está de pé, como era sempre muito comum nessa época, né? Essa disposição das pessoas. E aí eu voltei a essa fazenda e fiz essa mesma fotografia, só que quem ocupa esse lugar é a Cláudia. A Cláudia Mamede, que é uma líder comunitária lá de Vassouras. E ela toma o lugar desses personagens e a figura dela multiplicada. Ela toma o lugar tanto da Sinhazinha quanto da escravizada. E aí, depois, eu recebi mais um financiamento que foi para uma exposição no MASP, que chamava Histórias Feministas. E, com ela, eu finalizei o vídeo. Então, por isso que esse trabalho ele tem tantas facetas. Inclusive, tem uma performance também, que eu faço uma leitura ao vivo com um filme, né? Como se eu fizesse a narração ao vivo, com o filme atrás. Que é uma coisa que agora eu já fiz sempre com o mesmo algumas título. Outras vezes. Né? Sempre com o mesmo sempre título. Chamado Filha Natural. Ou seja, todas essas coisas todas chamam Filha Natural. As variações todas, nossa. Todas as variações. E toda vez que ele é exibido, alguma coisa é feita para, né, dar conta de um projeto tão grande. E o livro de artista que você mencionou, só existe um exemplar? Só existe um exemplar. Está só onde? Existe. Na sua minha casa. É assim. Você tem que deixar em algum museu, alguma instituição cultural. Né? Isabel, depois você publica, depois do Em Que Pensaria Quando Estivesse Fugindo, você publica Aos Outros Só Atiro Meu Corpo, também pela editora Urutau, em 2019. Queria que você falasse um pouco como é que foi essa experiência, né? Depois desse primeiro livro, que foi a sua primeira, enfim, incursão pela poesia publicada em livro, pelo menos. Como é que foi esse segundo livro? Quais são as características dele? E em que momento entram no seu trabalho experiências com outras linguagens? Se isso já acontece nessa época ou isso é uma coisa mais recente, com dramaturgia, performance, vídeo, que é alguma coisa que vai aparecer e vai conviver com a produção, vamos dizer assim, editorial. Tá. Esse livro chamado Aos Outros Só Atira Meu Corpo é um livro muito especial para mim. Eu celebro muito ele, assim. Ele veio 3 anos depois desse primeiro, e aí pensando nessa coisa das outras artes, né? Assim, o primeiro já tinha uns desenhos muito simples, assim, nunca nada pretensiosos. Então já tinha ali uma vontade de ter alguma outra coisa dentro do livro que não só palavra. No Aos Outros eu trago algumas colagens, assim, e algumas coisas que eu fazia, inclusive com palavras recortadas, enfim, tinha sempre também esse apanhado da palavra. Mas, com Aos Outros, eu tinha muita certeza do que eu estava fazendo, porque era um desejo muito evidente para mim, assim, que era marcar um ponto, né, a gente estava falando sobre isso, né, marcar um ponto na trajetória do meu corpo que vinha, desde sempre, talvez, tendo muitas questões, né, de gênero, de sexualidade, de, enfim, vida e morte. E acho que ali eu intuí que cheguei em algum momento em que isso precisava... Acho que eu vinha tanto... Era um acúmulo, né? Eu vinha tanto tempo sendo obrigada, naturalmente, a pensar esse corpo de tantas formas que eu precisava dar conta um pouco, não dar conta porque a gente não dá, né? Mas precisava colocar isso, e aí de uma maneira que ali a dramaturgia já entrou um pouco, né? Que não era um apanhado de poemas, eu pensei esse livro com muito... Inclusive, ele tem uma coisa que eu adoro e que talvez nenhum nunca mais tenha, que é barriga, né? Que é poemas a mais, por exemplo, sabe? Poemas que eu, sei lá, talvez tirasse se fosse hoje em dia, mas que eu acho lindo ter, assim. Então, ele é um livro longo,
Ele é um livro que é dividido em capítulos, e ele tem essa decisão muito evidente, que é: estou falando de um corpo, esse corpo é o meu e também não é, então é um exercício de ficção, mas também é um exercício de aí sim ter coragem de entrar na minha vida e falar sobre esse corpo, mas, principalmente, combatendo qualquer noção biológica ou simplista de um corpo, né? Essa noção de essência, de sou isso, etc. Eu acho que eu tentei atirar, e aí por isso acho que também tem isso no livro, né? Assim, no título, que é quase que atirar para muitos lados, assim, né? Então, pensar um corpo não só como uma mutação, mas como uma máquina, mas como vírus, como pelo, como algo que não é um corpo, às vezes, não quer ser, algo preguiçoso, algo valente, né? Assim, tentar pensar um corpo que pode ser desmontado, assim, criar uma grande máquina de pensar o corpo sobre muitas formas que no final, a gente não chega a ter a imagem desse corpo, né? Assim, porque a gente foi desdobrando ele em cada possível ideia sobre um corpo, assim. E aí tem um poema que acompanha todo o livro, que se chama Dados, e que é um poema que é desmembrado. Em alguns momentos ele aparece com números, né? 1, 2, 3, são 6 partes. E é curioso porque se chama Dados, mas tem poucos dados, de fato, atestando qualquer coisa. Mas tem um pouco algumas aparições do que seria essa vida desse corpo. E, no final, ele termina dizendo que ele... É um poema que diz: sou um leão, descobri ontem... não vou saber tudo de cor, mas diz isso. Estou bem... O livro está aqui? Tá. Se quiser fazer uma... É bom, né? Você está fazendo o percurso contrário da Aline, né? Então, enquanto a Aline tenta... fabular em torno de vestígios de memória, você está pegando os dados, vamos dizer assim, coagulados sobre a identidade civil, identidade de gênero, identidade de classe, desconstruindo e dissolvendo essas identidades, né? Fiquei pensando se a palavra dissolver talvez seja, mas eu acho que é mais assim, para mim, a vida... acreditando em tudo o que era impossível, assim, né? Eu realmente tive questões muito cedo de não pertencer a todas, não sei, mas a muitos formatos que meu corpo era obrigado a ser, sabe? Então, e aí eu tive em algum momento uma depressão muito profunda em que, a partir de então, na minha cabeça, ali começou outra coisa, que foi a invenção de um personagem, né? Então, assim, ali eu começo a inventar radicalmente o que é esse corpo, o que ele quer ser, o que ele também não consegue cumprir, né? Assim, então, eu acho que é uma dissolução, mas é uma invenção de novos caminhos, assim, né? Também. Mas, inclusive, e aí destaco esse poema do Leão, porque eu acho que são transições para muitos lados, inclusive para o reino animal, que é algo que, para mim, acho que tem muitas discussões do campo do ser humano, importantíssimas, e, ao mesmo tempo, um desejo louco também de passear por, né, ter outras formas, assim. Tenho certeza que muita gente aqui gostaria de ser, sei lá, uma lama, uma árvore, né? E a gente, às vezes, fica tão bem preso à nossa própria espécie, né? E eu sempre, sei lá, eu amo lêmures, por exemplo. Eu olho para um lêmur e eu vejo a minha família, assim, muito mais do que para minha mãe, assim. E aí, por acaso, porque nada é verdadeiro, né? Assim, o animal que está nesse final de Dados não é um lêmur, né? É um leão, que é interessante, né? Não é um animal que eu me sinto, então já é uma invenção em si, né? E aí o poema diz: sou um leão, descobri ontem, não tenho nome, também não quero ser mais chamado para nada. Estou rosnando e é tudo muito novo, compreensível. Estou bem. Quando cruzarem comigo na cidade, façam um carinho na minha juba, cantem uma música para eu dormir. E aí o que eu trago esse poema específico, porque eu acho ele um poema muito simples, no sentido das palavras, né, que eu escolhi. E aí isso, e aí voltando à virilha e tudo isso, né, a coisa que mais importante, disparado, que aconteceu para mim, eu acho, assim, no campo da poesia, foi que uma escola no Anil, no Rio de Janeiro, uma escola municipal, escolheu o meu livro, e especificamente esse poema, para trabalhar com os alunos do 7º ano, ou seja, crianças de 12 anos. E aí, cada criança
era um bicho, né? Cada criança inventou o seu próprio leão. Então, o poema foi para muitas direções. Cada criança era gavião, gato, enfim, todos os animais possíveis. Foi uma... E aí, eles, a cada vez, eles me mandavam. Então, vinha um novo personagem, um novo bicho. E a maioria deles continha esse não entendimento. Tem um que me emocionava muito, que dizia... Eu vou, eu faço um monte de coisa, mas eu ainda não sei quem eu sou, sabe? E eu acho que não saber, ainda não saber quem você é, é a coisa mais importante, assim, que, para mim, me faz escrever, sabe? É interessante, né? Porque você tem um trabalho, enfim, de coletivos, de poesia, um slam, né? Que é o... Vou pegar aqui para não cometer mais um erro aqui, bibliográfico aqui, mas você tem aqui você é uma organizadora do movimento Respeita e coorganizadora também do slam Lesbi Transa, né? Que é um slam de mulheres lésbicas, de mulheres de trans, enfim. Ou seja, você lida com todos esses marcadores sociais que existem. Se é mulher, se é homem, se é cis ou não é, se é, enfim, se é branco, se é negro, se é de classe alta, classe baixa, que são marcadores sociais que definem ou hierarquizam a nossa sociedade. E aí você tem um trabalho que muitas vezes tem um lado, digamos assim, combativo, um lado combativo por direitos, né? Se associa a um movimento que não tem necessariamente a ver com arte, mas tem sinergia com os movimentos artísticos. Mas na sua poesia, por isso eu usei o termo dissolver, é como se você precisasse dessa conquista desses direitos por uma questão política. Porém, na sua, digamos, subjetividade, você quer dissolver todos esses marcadores para chegar numa singularidade, porque, enfim, dois homens héteros são diferentes entre si, assim como duas mulheres lésbicas e duas mulheres negras. Ou dois homens negros são diferentes entre si. Eles não fazem parte de uma identidade abstrata que os unifica e os identifica, né? Eu acho que é engraçado isso. Você lida com isso, você tem um trabalho que é combativo, você explicita a questão de gênero, a questão de sexualidade, mas, e nos seus poemas, muitas vezes, a gente percebe essa coisa de querer afirmar algo que é uma experiência única, sua, que tem o seu ponto de vista do mundo. Você é uma mulher com uma origem X, com uma sexualidade Y, tá, mas você está enraizada em uma, e lida com uma série de marcadores sociais. Mas você afirma na poesia a sua absoluta singularidade, que, na verdade, eu acho que talvez seja o ideal de todo mundo, né, que luta por direitos políticos para todos, porque daí para todo mundo poder ser o que é, independentemente de, enfim... Mas é que eu não acho... É uma boa pergunta. É difícil concentrar esse assunto todo numa coisa só. Mas eu não acho... Inclusive, acho que esse livro é tão importante, porque foi um livro onde eu coloquei tudo isso, que carrega a minha vida, e também, logo em seguida, tomei outra direção, que é justamente a direção de uma ficção, né? E não é uma autoficção, é uma ficção mesmo. Assim. Então, a partir de então, meus livros têm outros personagens que não sou eu. Claro, esbarram em episódios da minha vida? Sim, mas não sou eu e não tem nenhum interesse. Tem poemas que são três respostas olhando para o sol, né? Então, nunca vai ser... Bom, pode ser uma resposta, mas... Então, eu acho que esse... Você está falando muito de qual livro depois? Não, eu já estou adiantando o assunto. Mas, para voltar, eu acho que eu sempre fui muito radical. Assim, eu acho que isso... Não sei, enfim, não sei de onde vem, sempre fui muito atenta e interessada, acho que é mais do que isso, assim, interessada nas lutas, enfim, e também precisando delas, e etc. Então, fui me ajuntando em muitas coisas, e esse processo que você está narrando de tirar isso do campo da escrita foi muito trabalhoso, assim, porque é muito difícil, acho que qualquer pessoa, enfim, que tem qualquer marcador, que não é um homem branco, ela começa um pouco achando que ela precisa dar conta desse espaço, né? Então, eu acho que foi muito trabalhoso conseguir dizer para mim mesma que escrever, para mim, não era mais, não precisava mais dar conta das coisas que diziam sobre mim, né? Do que o meu corpo ocupava, assim. Então, acho que, sei lá, esse livro é o último livro em que eu escrevo, por exemplo, todo no feminino, né? E aí, Adelaide, no prefácio, fala um pouco dessa luta da mulher. A gente estava...
muito nessa fase do respeito, enfim, lutando contra direitos básicos para poetas poderem se apresentar e não serem, enfim, expostas a abusos, etc. Então, estava vindo muito dessa luta, etc. E, a partir de então, algo que eu já sabia, que é não pertenço a esse gênero, também não sei a qual pertenço, também não vou dar essa resposta para ninguém, no sentido, né, de querer chegar em qualquer caminho, assim, qualquer lugar final. Né? Eu tenho um grande amigo, que é o Miro Spinelli, que ele tem uma frase muito concisa, que, é para mim, diz tudo, que é transição é sempre. Né? Então, estamos sempre transicionando para alguns lugares. Então, acho que esse livro tenta, inclusive, um pouco gastar esse lugar que foi me imposto e que eu nunca consegui pertencer, mas eu falo sobre, né, eu falo sobre estupro, eu falo sobre muitas coisas do campo, né, infelizmente, da mulher, dessa luta, para quase que, sabe, assim, jogar esse fósforo fora e falar, pronto, agora eu posso ir em frente, falar sobre outra coisa, assim. Poderia não ter sido isso, eu poderia estar me encasquetando até agora, mas eu acho que foi uma, sabe, uma celebração de um tempo ali que depois eu pude conseguir ir para outro lugar e, sabe, sei lá, se eu vou voltar ou para outro, né? Assim, aí não... Perfeito. Então a gente vai daqui a pouco para esse livro que você falou, dessas personagens e tal. Você está falando, salvo engano meu, do Não Pisar Descalço em Tapete. É esse do. Ah, o livro da Quelônio. Tá. Mas o Não Pisar Descalço em Tapete tem uma dramaturgia também, tem personagens também, né? Então, também é algo menos, digamos assim, centrado em você, né? Nesse sentido. Perfeito. Aline, bom, vamos lá. Seguindo a nossa cronologia aqui, depois do Filha Natural, qual foi o trabalho individual? Bom, você participou em várias exposições coletivas nesse ínterim, né? Começa a participar de vários trabalhos, enfim, a lista é bastante grande. Qual é o trabalho que vem depois do Filha Natural? E depois do, enfim, do livro de artista que você fez, que está guardado na sua casa e que a gente quer que você exponha em algum lugar? Sobre livros, assim, eu acho interessante, você mencionou Escravos de Jó. O Escravos de Jó, ele foi meu primeiro livro de artista. E depois eu fiz o Filha Natural, também um livro de artista, e o A Água e uma Máquina do Tempo é meu primeiro livro, vou chamar um livro de ficção, né? O mercado editorial chama de livro de poemas. Mas, assim, é essa ficcionalização... Está numa coleção chamada Círculo de Círculo Poemas, de poemas, é essa coleção, né? Aqui, que é uma coleção muito legal, que, se vocês puderem, sim, procurem para conhecer, que é uma parceria das editoras Fósforo e Luna Park. Publica livros fantásticos e tem aqueles livros que são plaquetes, são, né? Plaquetes. São as plaquetes que... para quem assina, porque é uma, eles lançam um livro por mês, né? Um livro por mês, as pessoas recebem em casa. E quem assina ganha uma plaquete também, que é um projeto diferente. É um pequeno poema, encartado de uma maneira, não é lombada quadrada assim, em que quem escreve a partir de uma obra, não sei se está assim ainda esse ano, pelo menos até o ano passado era assim, a partir de uma obra visual, pode ser um quadro, uma escultura, uma fotografia do século XIX, produz-se um poema, estabelecendo uma ponte entre dois tempos. Queria interromper rapidinho, que eu tenho muita curiosidade de fazer essa pergunta, que é como é que foi para você, justo esse ponto, assim, entender essa nomenclatura de que isso, esse livro seu de ficção era um livro de poesia, como é que isso bateu para você? Se isso fez todo sentido ou se não fez nenhum? Se você falou, tá, vamos lá, depois, sabe... Eu recebi esse convite da Marília Garcia. Ela me escreveu. E eu fiquei muito, muito feliz por ser uma fã, por ser uma leitora de poesia, ser uma fã do trabalho da Marília. Marília também tem um trabalho incrível também de performance, que eu gostaria que ela fizesse muito mais. Que também une um pouco, né, imagem, palavra. Ela tem uma dicção incrível, eu adoro o jeito que ela lê os poemas dela, a presença. Então, eu já era uma grande admiradora. E ela me perguntou o que eu tinha. Porque, durante a pandemia, eu acho que ficou muito evidente que esses trabalhos, mesmo sendo trabalhos, né, de instalação, de cinema, né, de filme, eles tinham uma narração. E quem escreveu essa narração fui eu mesma.
E essa narração também tinha uma dicção, ela tinha um ritmo, ela tinha uma cadência, ela tinha uma linguagem que eu já vinha desenvolvendo na escrita. Então, e eu fiz também durante a pandemia, eu fiz muitas lives, muitos convites para falar em muitos, muitos eventos. E eu fiz tanto que eu acabei fazendo um texto, que é um ensaio, eu acho que poderia ser chamado de ensaio pessoal, que se chama exatamente A Água, uma Máquina do Tempo, a partir de tantas perguntas que me fizeram. Por exemplo, por que o seu trabalho fala sobre água? Qual a relação entre sua família e os textos, né, que você escreve? E, assim, eram tantas coisas. E aí acabei condensando tudo nisso num texto. E aí saíram coisas assim interessantes, por exemplo, que foram insights que eu tive em conversas como essa. Por exemplo, uma vez saiu, eu estava numa dessas conversas e eu falei, linguagem é linhagem. Exatamente nessa pergunta, né? Por que você escreve desse jeito? Porque está na minha linhagem, está na minha linha, né? Por isso o texto sai desse jeito, por isso o trabalho sai desse jeito. E muitas outras coisas. Também eu comecei a falar de máquina Calunga, que a máquina fotográfica minha era uma máquina Calunga, que era um aparato emancipatório, que era uma máquina que via o invisível com seus olhos d'água. Então, a fala... O que é Calunga? Calunga pode ser muita coisa. Além daquela lógica que a gente conhece, eu sei que tem um outro significado de uma cosmologia, assim, né? Enfim, um Calunga pensamento pode ser muita coisa. Africano. Nessas falas, eu falava muito sobre o cosmograma Bakongo e o que significava para o povo Bakongo essa linha de Calunga, que seria essa linha que separaria o mundo visível do mundo invisível, o mundo dos vivos e o mundo dos mortos, e também seria essa linha do horizonte, né? Então, por isso essa relação com a água. Seria essa fina camada de água que separaria ou uniria esses dois mundos. Então, isso seria Calunga. Mas só uma pergunta, uma dúvida, para não ficar mais claro. Uhum. Você associou Calunga à água ou já existe essa associação originalmente? Já existe essa associação. Depois, quando o Calunga veio para o Brasil, forçadamente, adquiriu outros significados, inclusive significados mais sombrios, como cemitério, o cemitério das águas, né? Então, mas originalmente, e nesse contexto dessa etnia, seria essa linha de água que separaria esses dois mundos. E, a partir daí, eu inventei esse conceito de máquina Calunga, que seria essa máquina de fotografar o invisível. Então, o texto dessas falas, eu acho que isso deve ter chamado a atenção da Marília e do Leonardo, que foram os meus editores, que já tinha uma fala poética, que já tinha uma incursão ali na literatura. E daí eles perguntaram o que eu tinha. E daí eu tinha esse projeto, que veio também de uma bolsa, que era uma bolsa de fotografia do Instituto Moreira Salles. E, na época, esse projeto se chamava Jogo da Memória. E eu precisei, na época, até entregar um resultado dessa pesquisa. E foi feito um único livro também, que hoje faz parte do acervo do Instituto Moreira Salles. E é um pré-livro, é um pré-A Água é uma Máquina do Tempo. É interessante fazer até a comparação entre os dois. Então, eu tinha esse projeto. Só que o projeto do Instituto Moreira Salles, ele tinha mais fotografias, fotografias eram coloridas, tinha uma pesquisa mais também em torno das artes visuais, além dos textos. Então, foi uma transposição que eu fiz para o mercado editorial. Ou seja, o que seria possível fazer? Qual a viabilidade, novamente, a viabilidade financeira de um livro que tem fotografias? Então, todas as fotografias vão ser preto e branco, que é o caso do livro. E a gente resumiu, eu acho que só tem, de fotografia mesmo, eu acho que só tem duas. Uma que é da minha mãe, que está no final do livro, e outra que é do Ferrez. Enfim,
como é que parou nessa coisa de ser um livro de poesia, né? Ou tá como poema e agora me chamando de poeta. Acho incrível. mas é isso. Foi uma adaptação para que o meu livro pudesse ser publicado, porque eu sempre quis que o livro chegasse ao maior número de pessoas possível. Ou seja, ele não poderia ter esse caráter de livro de artista, que só tem 100, né? O Ferrez que você está falando, qual Ferrez? O Mark Ferrez? É isso. o Mark Ferrez, o Instituto do que? Do Fotografia. Do Fotografia. Do século XIX. Exato. Fotografou Machado de Assis e Dom Pedro II, né? A fotografia mais importante do Machado é dele. Eu acho que é do Inslee. Porque... Do quem? Do Mark Ferrez? Do Machado. Não, é do Mark Ferrez. Eu trabalhava lá, eu fiz o livro do Mark Ferrez com as fotografias dele para o Instituto Moreira Salles. Eu acho que é porque a minha preferida é do Inslee. A preferida. A dele de é foto tá diferente mais do Machado. A foto do Machado mais negro que você pode ver é do Ferrez. Tem razão. Do Mark Ferrez. E é o mesmo que fez. É uma querida com olho. Porque a outra, ele tá mais assim, medalhão. Sim. Essa do Mark Ferrez é um rosto mais mais chupado, assim, mais ossudo, mais... enfim, tem uma marca assim, é mais forte, embora não seja bonito. O outro ele tá mais bonitão. Assim. Deve ser por isso que eu usei o outro. A do Mark Ferrez, ele tá... Como é que foi? Existe um termo para que se diz quando a pessoa está mais... Mais marcado. Fala, né? Está mais marcado. Eu vou achar aqui para você, do Ferrez. Não, eu sei qual é, porque eu tive que fazer também. Como o livro ele fala, né, sobre o pai contra a mãe, tem toda uma sessão sobre o Machado. Né? Então, eu olhei todas as fotografias e, no caso, eu acabei escolhendo a do Inslee. Mas eu entendo também por que você gosta mais a do Ferrez. Enfim... então foi feita essa escolha, né, para que o livro pudesse chegar no maior número de pessoas, para que ele pudesse estar nas livrarias. Ou seja, né, a gente tem uma responsabilidade nesse país muito grande de fomento à leitura e que essas poéticas também cheguem ao maior número de pessoas. Então a gente precisa também se adaptar ao mercado que existe. E por isso foi feita essa escolha do Círculo de Poemas, e eu acho que foi uma escolha bastante acertada, já que ele chegou realmente, né, num bom número de pessoas. O livro ele já está na segunda reimpressão, o que é considerado um sucesso editorial. E eu fico pensando, nossa, 3 mil livros é um sucesso editorial num país de 200 milhões de pessoas? Né? Então, eu acho que eu tenho uma outra escala na minha mente. Né? Talvez também por vir de outros campos. Eu acho 3 mil livros, né, realmente pouquíssimo. Bem-vindo à poesia. E faço de tudo para que cada vez se popularize, para que vire o que eu imaginei que ele fosse, algo popular, no sentido de que ele realmente está aqui nessa biblioteca. Eu já recebi relatos de pessoas que pegaram o livro aqui na biblioteca, leram e me escreveram. Então, assim, a gente tem o trabalho das bibliotecas, a gente tem o trabalho dos professores, né? A gente tem toda essa rede para que o livro chegue a cada vez mais, Aline, o maior número de pessoas. Qual é o enredo contido nesse livro para que você considere esse livro mais uma narrativa do que um livro de poesia? Conta um pouquinho para quem não viu o livro, como é que você falou que ele traz imagens, fotos, documentos, reproduções de recortes de jornal, por exemplo. Mas conta um pouquinho como é que é formalmente que ele aparece e o que ele exibe como enredo, como narrativa. Nesse livro, especificamente, eu falo sobre algumas antepassadas, principalmente a Ambrosina, essa minha tataravó, que veio da Bahia para o Rio de Janeiro no final do século XIX. Ou seja, a gente consegue também unir a minha história pessoal com a história dessa migração muito famosa de baianos para o Rio de Janeiro no final do século XIX. A gente tem essas tias baianas famosíssimas, né, desse início do samba urbano. Então, consigo também contextualizar isso dentro da minha própria família, que é uma coisa bastante importante.
quando a gente consegue tirar, né, algo desse coletivo também e fazer algo específico, parece que fica mais próximo e que a gente consegue entender também um contexto, né, daquele Rio de Janeiro. Então, tem endereços específicos onde elas moraram, né, essas parentas moraram. E qual a minha surpresa de ser numa rua emblemática no Rio de Janeiro, que é a antiga Rua dos Barbonos, por isso essa conexão com Machado de Assis e contra o pai contra a mãe. E, hoje em dia, é a Rua Evaristo da Veiga. Então, traça a história, né, da Ambrosina nessa rua, vai para o Machado de Assis e chega até a minha mãe. É, tem, eu acho que a espinha dorsal do livro é a minha relação com ela. Claro que sempre usando a linguagem, né, literária para dar conta de uma coisa tão íntima. Ou seja, tem um impacto emocional e tem um impacto também da escrita de lidar com isso, né? De lidar com a nossa relação e o desaparecimento dela, né? O seu falecimento. Como que a gente coloca isso em palavras? Então, a ficcionalização ela surge para isso, para dar conta de uma coisa tão difícil. E a técnica, assim, que eu acho que é muito evidente no livro, assim, para quem, né, pegar e querer analisar assim, formalmente, é uma... Eu acho que a coisa mais evidente é um corte dos adjetivos. Tem pouquíssimos adjetivos no livro, eu saí cortando mesmo. Eu acho que os editores, né, o que mais a gente conversava era assim, ah, se a gente coloca isso nessa página, se a gente coloca isso aqui na outra. Erros gramaticais, muitos. Escrever na norma culta é muito difícil. Mesmo para quem, né, tem uma graduação, pós-graduação, a gente, né, tem escrever na norma culta, realmente é um entrave e é uma barreira que o mercado editorial coloca, né, para quem não domina. É, e isso ficou evidente no meu livro. Certas coisas eu falei, nossa, mas é assim mesmo? Eu não sabia. De regras gramaticais básicas do português. Enfim, para você ver a dificuldade, né? Então, o livro ele faz essa ponte, né, do século XIX com o século XX, indo da Ambrosina, dessa minha tataravó, chegando na minha mãe no seu falecimento. E tem essa coisa dessa linguagem jornalística, por isso que o texto fica tão duro tantas vezes. Porque você sai cortando, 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 e só ficam os ossos mesmo, né? Só fica aquela experiência viva. E eu não queria que entrasse num melodrama ou numa coisa condescendente, que a emoção ela chegasse, mas ela chegasse através de um relato que parecesse muito visceral e muito verdadeiro. E a gente usa a literatura exatamente para dar essa volta, criando essas frases curtas, esse impacto, esse choque mesmo, né? Pensando assim, de fato, você vê que é um híbrido de narrativa e poesia mesmo, né? Porque essa relação da frase, do texto, com a própria página, com a própria aparição ou desaparição de uma imagem, ou, vamos dizer assim, um espelhamento entre uma página que tem uma frase e depois deixa um vazio... Isso é da ordem de uma espacialidade, de uma espacialização do texto, que talvez remeta um pouco, seja um eco das suas primeiras descobertas da literatura, que coincidiram com a descoberta da poesia concreta. De alguma maneira, essa sensibilidade da poesia concreta talvez tenha migrado para essa narrativa, dando a ela uma dimensão de poeticidade que faz com que o livro possa ser visto dentro desses dois registros, né, de fato. Exato. O Escravos de Jó, quem quiser procurar, pode entrar no meu site e vai ver. Realmente, assim, ele é totalmente tributário da poesia concreta. Totalmente tributário. E falando sobre um assunto, né, que a partir de recortes de jornal e tal, tentando dar conta da letra dessa canção, né, desse jogo, dessa brincadeira Escravos de Jó, e fazendo tratando isso como mancha gráfica. Essas coisas que eu pensei desses jornais, dessa pesquisa que eu comecei a fazer dos jornais do século XIX, né? E como eram chamados, né? Como se dava conta da fuga,
dos escravizados. Foi a partir de anúncios de fuga, né? E eu fui pensando aqueles elementos, né? Tanto de elementos iconográficos do jornal, do próprio jornal, aquele naviozinho, ou o escravizado fugindo, olhando para trás, né? E fazendo uma multiplicação, uma acumulação desses signos, mas também das palavras que eram usadas, né? O Escravo de Jó, ele vai totalmente nessa direção. E aqui, no Água é uma Máquina do Tempo, também tem umas páginas assim, por exemplo, que eu tirei da caderneta escolar da minha mãe. Eu tive caderneta escolar, mas, bom, eu nasci nos anos 70. Não sei se vocês também tiveram. E nessa caderneta dizia, compareceu e faltou. Então, assim, a minha mãe, ela tinha bronquite, então tinha muitos faltou, né? Só que esse sentido de faltou no livro, de compareceu e de faltou no livro, ele ganha um outro significado. Então, começa com compareceu e faltou, e depois tem uma acumulação de faltou. Faltou, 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 faltou. Então, assim, é você pegar do arquivo, de ter essa cadernetinha, né, da minha mãe, e como é que você transpõe isso para um livro, né? Ou para as artes visuais, ou para um cartaz, ou para um vídeo. Eu adoro animação. Todos os meus trabalhos têm, né, os trabalhos em vídeo têm muita animação. Eu adoro artes gráficas. Então, assim, tem todo um cruzamento de tempos e de imagens. Só que essas escolhas são específicas, elas não são aleatórias. São específicas, são escolhas muito... muito rigorosas, né? Do que é esse arquivo e o que esse arquivo pode falar sobre o dia de hoje, né? Sobre 2024. Então é por isso que é essa máquina do tempo, né? Uhum. Essa máquina do tempo, ela tá tentando dar conta de todas essas coisas ao mesmo tempo. Perfeito. Aline, só para ficar claro, para dar o caminho das pedras, A Água é uma Máquina do Tempo, é um livro que está aqui no acervo da biblioteca, publicado pela coleção Círculo de Poemas, e o Escravos de Jó só tem edição digital e a gente pode ver no seu site, né? É um livro que tem umas transparências, né? Mas, assim, aí tem um jogo com a página que é mais... talvez até mais intenso do que aqui no livro, né? Só para completar, tem uma edição de 100 livros que está esgotada. Uhum. Também foi financiada na época, né, do Rumos, pelo Itaú Cultural. E foram feitos 100 livros e faz parte, né, da coleção do Banco Itaú. E algumas pessoas também possuem exemplares desse livro. Eu espero reeditá-lo em algum momento, né? Porque é isso. Eu nunca quis que ele fosse, que fosse apenas 100, mas foi o que deu até agora. Vamos ver, né? Isabel, vamos lá, então, para esses outros dois livros que você mencionou, um editado pela Quelônio, que é o Dia Sim, Dia Não Fazer Chantagem. A Quelônio, para quem não conhece, é uma editora... principalmente uma editora que trabalha com um livro ainda feito, impresso de uma maneira... artesanal, embora através de tipografia, a antiga tipografia, não é mais... Eles não trabalham com o offset, como se trabalha hoje, com a impressão digital, não. Eles trabalham mesmo com a composição gráfica de tipos móveis, inclusive tem uma linotipo, que é uma máquina fascinante. Quando alguém me fala que o Steve Jobs é um gênio, eu falo, o gênio é o cara que criou a máquina de linotipo. Que o Steve Jobs, depois, tem um monte de engenheiro lá fazendo a partir de computação. Ele criou um outro tipo de computador lá, só o problema dele. Agora, o cara que fez o linotipo, aquilo é um milagre, um prodígio da relojoaria a serviço do livro, da perpetuação da palavra, da literatura, a coisa mais linda que existe, a máquina mais bonita do mundo. Você sabe que eu fui, claro, lá, né, porque a editora, enfim, fui lá e tem essa máquina lá e eu... vira e mexe, eu sonho na vida acordada com essa máquina trabalhando sozinha, sabe? Eu não consigo esquecer essa máquina, é uma imagem assim, porque parece quase a nossa própria cabeça, sabe? Assim. Olha, eu vou fazer uma autopropaganda aqui, mas que não é minha, na verdade, é da Quelônio. Eu fiz no Entre Linhas, o programa que eu faço na TV Cultura, eu quis mostrar como é que era o tipo móvel criado pelo Gutenberg, e depois a linotipo, que é, vamos dizer assim, que deu uma escala industrial... para o livro impresso.
Quem criou o livro impresso no século XVI foi o Gutenberg e os tipos móveis, né? Só que daí você tinha que montar página a página. Ali no tipo, enfim, é uma máquina diferente que dá uma agilidade muito maior para o processo de fazer a composição das páginas, porque a linha chama linotipo, porque você datilografa, entre aspas, na máquina uma linha e ela já sai, a linha sai numa matriz de chumbo que depois imprime a página. Você junta todas e faz a página. E aí você tem uma escala mais industrial de produção do livro. Quem quiser ver isso, é só procurar Entre Linhas, Entre Linhas TV Cultura, que é o programa da TV Cultura, e Quelônio, que é onde a gente conheceu esses métodos de impressão. E o seu livro é feito assim, né? Esse livro está feito pela Quelônio, que é uma editora incrível, que tem esse trabalho muito apurado, tanto do ponto de vista da técnica, quanto do ponto de vista também da concepção visual da Silvia Nastari, né? Junto com o Bruno Zeni, que é casado com ela, são os dois editores. E depois você tem o outro livro, que é um livro que tem, uma relação direta com dramaturgia, né? Que é o Não Pisar Descalço em Tapete. Né? São dois livros, portanto, que saem um pouco da dicção original dos seus primeiros livros. Sim. Não, primeiro estava acumulando para falar para a Aline, porque fiquei pensando nisso. Assim, né? A coisa que mais me interessa é ser um pouquinho estranha a tudo, assim, nunca concordar exatamente com nenhum espaço, né? E aí isso vale inclusive para a poesia, inclusive para a dramaturgia. Eu me interesso quando eu trabalho, porque é horrível, né? Em algum momento você vai ter que definir que é um livro de poesia, vai ter que ir para uma estante e tal. E eu acho que se a gente pensa nisso, a gente já não escreve o que a gente escreveria. Eu acho que a gente já não escreve o que a gente escreveria, porque acho que, por mais que a escrita, principalmente poesia, seja um campo de experimentação de liberdade, que é possível com muito pouco, né, um papel, uma caneta, para mim é um exercício de liberdade, e, ao mesmo tempo, liberdade não existe, principalmente no Brasil, né? Então, é sempre uma briga, assim, é sempre fazer o impossível e tentar e não conseguir, enfim. E, às vezes, conseguir fazer alguma coisa. Mas fiquei pensando no livro da Aline, tem no final, não é a última coisa, né, mas tem uma imagem bem para o final, que é uma imagem radicalmente poética, né, que é essa imagem, aí vou falar mal, depois você corrige, mas de colocar algo dentro da mãe, que coloca algo dentro da mãe dela, né, assim, que é uma inversão de uma desobediência do tempo e da linha cronológica que a gente é obrigado a aprender e viver. Né, e enfim. Então, acho esses livros são os que mais me interessam, assim, sempre foram. Livros que você sai com uma. Sai meio encasquetado, assim, de falar, nossa, é quase sair e falar, isso pode, né? Assim, dá para contar dessa forma, né? Assim. E aí, estou falando isso tudo também porque isso entra nesse quesito que é esses dois livros, o Dia Sim, Dia Não, Fazer Chantagem e o Não Pisar Descalço em Tapete, foram escritos na mesma época, que é essa época chamada pandemia. Que, enfim, não preciso, né, dizer o que foi. Eu tive muito certeza de que minha saúde mental está totalmente atrelada ao fato de escrever. Então, se eu não escrevo, é onde a coisa pega. Então, eu passei a pandemia inteira escrevendo, alucinadamente, assim. E aí, acabei escrevendo dois livros. Mas foi muito interessante, porque são livros muito diferentes e, ao mesmo tempo, um só foi possível por causa do outro. E aí eu vou tentar explicar, porque é um processo que até eu, às vezes, escorrego, que é assim. O Não Pisar Descalço em Tapete, que foi lançado depois, mas foi escrito, começou a ser escrito antes, ele, na verdade, eu tive essa ideia em 2015, que eu, inclusive, namorava a Kelly Freitas, que é uma pessoa que tem um projeto... Tudo faz sentido, né? Um projeto chamado Carimbaria, que é um projeto que ela coleciona fragmentos de cartas de pessoas anônimas que ficam na Praça 15. Enfim, ela compra essas cartas, recolhe fragmentos e faz carimbos com essas frases. E aí é isso, você fica um dia inteiro para escrever uma frase muito simples, isso virar um carimbo. E ela adorava essa ideia de demorar a escrever, né? Dar trabalho a escrever. E eu participei desse projeto durante um ou dois anos que eu tive com ela, eu colaborei com o projeto, e eu estava meio nessa época pensando um monte de coisa em 2015 e tive essa ideia que era escrever um livro
que traísse a sequência lógica de um romance, né? Então, o romance, geralmente, pode até nem ter, né? Mas, geralmente, começa com uma introdução, onde o autor se apresenta e diz, bom, esse compilado me veio, bababá, bababá. Você vira, tem o primeiro capítulo, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, e o livro acaba, certo? E aí eu sonhei, assim, sonhei no sentido de inventei um livro que fosse só feito de introduções, então, que ele nunca avançasse, né? Então, você abria, tinha uma introdução, o autor ali falando com você alguma coisa, depois você virava a página, tinha uma nova introdução e você ficava preso nesse formato. E, enquanto o livro se anunciava, né, porque na introdução tem um pouco essa coisa de apresentar algo que está por vir, enquanto isso acontecia, a história era contada, alguma história era contada. Só que, quando eu era 2015, eu ainda não tinha história para contar, eu tinha forma, né, que já é muita coisa, mas eu lembro de pensar, quando eu for velha, eu vou escrever esse livro, vou guardar, não posso contar para ninguém, e vou guardar para quando eu for velha, porque agora eu não tenho condição de fazer isso. E aí, não fiquei exatamente velha ainda, mas quase, né? Tô no meio do caminho. E aí, na pandemia, eu estava fazendo, um curso de dramaturgia do SESI, lá do Rio, online, enfim. E a gente estava lendo muito dramaturgia, etc., etc. E aí, aí veio a obrigação de escrever, né, um texto final, que isso é tudo, né? Nada melhor do que receber uma tarefa. Então, eu recebi essa tarefa, que era escrever uma dramaturgia longa, de sei lá quantas páginas, e me voltou essa ideia. E a coisa que eu estava escrevendo, que era um conto, que não tinha essa forma, era essa história. E aí eu comecei a operar essa junção entre a forma e o conteúdo, que era essa espécie de história que seria contada. Só que nada é assim, né? Porque, assim, em 2019, eu já tinha tentado escrever, antes da pandemia, sentei e escrevi introdução. Tanana, tanana, tanana. Aí virei a página, introdução. Tanana, tanana, tanana. Terceira introdução, ou quarta, eu matei um personagem. E aí eu falei, Bel, tipo, assim, você está no começo do livro, você já criou uma dificuldade que é assim, o que você vai fazer com isso, entendeu? E não foi uma coisa que eu decidi, eu não estava. Eu sentei e fiz, assim, né? E aí eu não consegui meio apagar e falar, não, vou voltar, vou escrever outra história. O personagem já tinha morrido ali e eu fiquei pensando o que eu fazia com aquilo, não soube o que fazer, fechei o arquivo. Isso em 2019. Aí, em 2021 ou 20, enfim, na pandemia, eu resolvi ter coragem de voltar naquilo e não anular essa morte. Então, essa morte passou a ser algo que precisava agir dentro do livro. E aí o que acontece foi, eu escrevi essa história que é... E aí esse livro parte de premissas que, para mim, são muito importantes, né? Tipo, por exemplo, para mim, quando... Eu não sei exatamente o que é um livro, mas eu tenho certeza que quando você abre um livro, você está abrindo um mundo. Isso é um fato. Eu faço projetos de leitura ininterrupta, né? De ler um livro inteiro, exaustivamente, e eu saio completamente mexida, fisicamente mesmo, assim, de parecer que eu viajei e voltei, sabe? Que eu estou com delay, assim. Então, a premissa é, quando você abre um livro, você abre um mundo, e quando você inventa uma coisa, essa coisa passa a existir. E aí isso parece bonitinho, mas não é, né? Porque se você inventa um personagem, ele passa a ter vontade própria e você não tem muito como mandar mais nele, porque você está, não de igual para igual, mas você está tendo que ouvir ele, né? E aí foi o que aconteceu com esse livro. Então, começou esse narrador convocando esses personagens que estavam atrasados para chegar. E aí aqui eu trago o teatro, que é essa ideia que eu tenho, que é um livro, para mim, os meus livros são um teatro. E o teatro tem essa coisa formidável, né? Que é assim, se você está fazendo uma peça e vai tem um pagante, se for só uma pessoa ver, você é obrigado a fazer a peça, porque uma pessoa é o suficiente. E aí, para mim, eu penso os meus livros como essa arena de intimidade que é... O leitor, ele precisa estar nesse teatro, ele precisa ter uma postura. Então, cada livro, eu penso uma postura para ele ter, sabe? Ele precisa estar ali acordado, ele não pode estar lendo de bobeira, assim. Ele é convocado a estar o tempo inteiro ali, e isso é a maior dramaturgia que passa por toda a minha obra. E aí, o que aconteceu com esse livro do tapete foi... Eu comecei a inventar esses personagens, eles estavam chegando, e o narrador matava um deles. E aí eu comecei a me trair um pouco e perceber que esses personagens já tinham vida própria e que eles não aceitavam a morte desse personagem. E aí tem essa história que é... Eles começam a pensar, ah, ele morreu, será que a gente liga para a mãe? Coisas muito básicas, né? Ligar para a mãe, nananã. No que pensou em ligar para a mãe, que não sabia quem era, a mãe do menino, começou a imaginar essa mulher, porque não sabia quem era. E aí, no que ela começou, uma das personagens, né, inventadas, começou a imaginar essa mulher passou a existir na cabeça dela. E aí, no momento que passou a existir na cabeça dela, passou a existir. E aí esse personagem volta, esse personagem tem Alzheimer, não diagnosticado, mas tem, né?
E esse personagem, então, é também é uma espécie de defesa do esquecimento, porque esse personagem a gente vai acompanhando e ele esquece, ela esquece, a mãe do Rui, que é um personagem inventado, mas também não, esquece que o filho morreu. Isso é muito comum, né? O Alzheimer ele apaga uma parte, você fica lidando com o passado, enfim, depende do ponto que você está. E aí a premissa do livro é isso, vale essa lógica inventada, em que o tempo não é, o dado, né, pelo acúmulo de memória, e se a sua mãe esquece que você morreu, você não morreu. Então, no final do livro, esse personagem volta via essa invenção desses personagens inventados. Inventaram uma história em que ele pudesse ser resgatado, né, para a história finalmente começar. E ainda existe uma terceira dobra, por isso que é tão difícil de explicar, porque eu queria sempre tirar qualquer possibilidade de pureza ou higiene de um narrador, né? Então, o narrador ele é sempre culpado, ele é sempre alguém autoritário que está obrigando gente a trabalhar a serviço dele. E aí, quando esses personagens inventados também se tornam narrador, eles também atropelam coisa para seguir adiante, né? Escrever isso, você precisa atropelar e não ouvir muito o que está falando para... E aí, no final, ainda tem esse retorno, que é um dos personagens que eles passaram batido, falando, um tucano suicida, tananã, estava ali. Esse tucano volta, no final do livro, para dar seu depoimento de dizer que ele, na verdade, não era suicida. Ele, na verdade, achou que ia voar mesmo. Ele foi liberto e achou que ia voar, esqueceu que tinha uma asa quebrada e acabou morrendo, mas não era um suicídio, né? Assim, era... Então, é repensar também um pouco essa noção de morte a partir da água, porque termina falando isso, né? Dentro da água ninguém morre. A gente, dentro da água não existe a morte, enfim. Mas também compor todas essas coisas que, na verdade, são ter certeza que, quando você está escrevendo, você não está aplicando um conhecimento, né? ou defendendo algo que você já sabia. Assim. Para mim, foi uma experiência tão radical de falar... é tipo um beijo, né? Assim, você vai com a boca e ele só acontece se tiver uma outra boca. Né? Assim, senão, não é um beijo. Né? Você precisa... Então, assim, você dá, você começa um movimento, você é espancado por algo e você precisa se defender e atacar, e você fica nessa briga, e isso é escrever, né? Aprender com o próprio texto. E aí, quando eu fui abrir esse livro de poema, que é o da Chantagem, eu procurei fazer esse exercício que se deu meio naturalmente, não foi uma decisão, mas quando eu vi que estava acontecendo isso, que era uma ideia de escrever via improviso, mas que não é uma ideia improviso tipo desleixado, no sentido de escrita livre, esse tipo de coisa que eu boto muita fé como exercício, mas não era muito isso. Era deixar o texto ser escrito. Então, eu começava um verso sem nenhum desejo de estou falando sobre isso, tema, assunto, nada. Então, eu começava um verso e via, de alguma forma, o próprio texto continuar, sabe? Assim, e ver até onde dava. E, com isso, tentar criar um movimento esquisito, que é abolir essa ideia de origem, de alguma forma, tanto da vida quanto do poema. Então, os poemas eles são um pouco para você terminar de ler, quase como se todos tivessem um rabo, né, que ficassem correndo atrás do próprio rabo. Então, você termina de ler, você fica meio assim, e você, tomara... para mim, tem esse desejo de retornar e ler mais uma vez para tentar entender algo que você não entendeu e você não vai entender de novo. Né? Então, você fica quase como num mantra. Assim. Então, acho que é isso. Eu só consegui escrever esse livro porque estava aprendendo essas coisas com outro. Sabe? Então, eles são irmãos que não se parecem nada, mas são irmãos, de alguma forma. Perfeito. A gente já ultrapassou o nosso tempo aqui, mas como também começamos um pouco mais tarde, culpa minha, como eu falei, me atrasei hoje, por problemas aqui urbanísticos em volta da biblioteca, que eu não sabia que tinham fechado uma entrada. Eu queria terminar pedindo para vocês falarem sobre duas coisas que me chamaram a atenção pesquisando sobre a trajetória de vocês. Uma que eu queria que contasse um pouco sobre a sua experiência na Nigéria. E eu queria também, depois, que a Isabel falasse sobre essa instalação teatral, visual, de vídeo, não sei como é, que é o Cavar um Buraco, Não Ver o Buraco. É um filme, né? É um vídeo, é uma instalação teatral, apenas. Era... Então, bom, eu vi o registro filmado, né? Vai, Aline, primeiro, que eu falei muito agora, minha voz está... Depois você explica, então, o que é exatamente. Como a gente está fechando, antes de terminar...
eu achei muito perspicaz esse encontro entre nós duas, e eu acho que eu tenho teu livro. E eu queria só ler aqui duas partes. É, e é legal falar em partes também, porque também o meu livro também tem esses fragmentos. E como esse projeto se chamava Jogo da Memória, ele tentava fazer exatamente isso, pegar duas coisas e virar e ver se bate, né? E esses dois trechos aqui do teu livro, Não Pisar Descalço em Tapete, poderiam tranquilamente estar no Água na Máquina do Tempo. É, eu vou ler e vamos ver se vocês concordam. Se preocupar, meu pai ensinou. Não muda nada. Me ensinou quando desapareceu. Introdução. Se você vai construir um mundo, deve se perguntar se vai começar pelas casas ou pelas ruas. Poderia ser fazer um enxerto no seu livro, sim. Concordo. E falando sobre a Nigéria, foi uma residência que eu fiz, a residência artística, em Lagos. É, foi muito difícil. Eu deveria ter me informado um pouco melhor antes de ter ido. Mas isso gerou um vídeo chamado Outros Fundamentos. É, esse vídeo foi adquirido por algumas coleções, inclusive a coleção do MoMA. Então, eu quando eu estava lá, né, muito triste, muito doente, na Nigéria, em Lagos, eu pensava, nossa, isso tem que, alguma coisa boa tem que sair disso, porque eu estou sofrendo muito. Estou aqui com esse problema gástrico, que eu demorei meses para me recuperar. Então, eu realmente foi uma experiência muito difícil, de apenas 32 dias, mas esses 32 dias bastante intensos. E de uma identificação muito grande com tudo que eu estava vendo, mas que não era assim exatamente recíproca, já que claramente eu era uma estrangeira lá, né? A gente sempre pensa nessa coisa dessa conexão, né, como pessoa negra, né, e de ir para um país, né, do continente africano e sentir uma espécie de conexão, de uma conversa que vai ser fluida, só que já se passou bastante tempo, né, e a gente vem de processos históricos bem diferentes. É, então, foi esse choque que ocasionou esse filme chamado Outros Fundamentos. E sempre pensando em fundamentos também, como essa palavra também de uso religioso, né, de assentamento, mas também de uma fundação, né, de um outro tipo de relação possível com o continente africano, sendo nós, pessoas brasileiras, afro-brasileiras. Né. O que tipo de conexão é possível? Então, eu passei, né, esse tempo lá. Eu voltei e demorei um ano para ver o material que eu tinha filmado. Eu filmei muito pouco, porque eu me sentia também... A gente precisa criar uma relação de confiança com as pessoas, né? Eu nunca chego nos lugares com a câmera na mão e saio fotografando, nunca faço isso. Então, eu acho que fica também evidente no filme esse olhar, né? E também o filme ele também foi incluído como documentário, que eu também acho bastante interessante, que como é que a gente vai caracterizar, né? Então, foi ok, é um documentário. Mas que relação que se faz com as pessoas que estão ali em frente à câmera, né? Então, o filme ele também tem esse jogo de confiança e tem muitos olhares, né? Quem assiste, acho que consegue perceber que é um jogo também, que é uma troca. E que ela está acontecendo em algum nível que cada um, a partir das suas subjetividades, vai poder preencher. É um filme bastante curto. Eu acho que foi isso, assim, o que eu poderia dizer. Eu espero que muito mais pessoas negras viajem, né, para o continente africano, viajem a Angola, para a República Democrática do Congo, né, que são as nossas origens afro-brasileiras, muito mais do que da Nigéria, né,
do que é chamado hoje a Nigéria, ou do, da cultura iorubá, que é muito presente, mas, certamente, nós somos um país com Angola. Então, eu espero que muito mais pessoas negras possam, né, ter acesso e também tirar suas próprias conclusões e suas próprias poéticas desse encontro, que nem sempre é o que a gente imaginou, o que a gente sonhou. Né? Perfeito. Isabel? Cavar um buraco. Cavar um buraco. O que é cavar um buraco e não ver um buraco? Não, isso aí, preciso fazer xixi. Então, Cavar um Buraco e Não Ver um Buraco foi uma peça de teatro que eu escrevi e dirigi tudo de uma vez em 2018, lembro a data, porque, claro, foi traumático. Mas, enfim, era uma peça que eu fui convidada a fazer, eu estava circulando com um grupo de teatro, eles me chamaram para escrever e dirigir, e eu resolvi escrever sozinha e dirigir junto com um colega, enfim, e sofri um processo de adoecimento durante esse processo muito doido. Era um texto que trabalhava bem frontalmente assim um feminismo, que era, não tinha como não ser, porque era a premissa eram quatro mulheres que foram selecionadas para ir para Marte. E aí a gente tinha que tocar nesse assunto, enfim. E aí é por aí, e muito curioso, mesmo nesse processo, eu ser, enfim, vítima de uma misoginia, de uma... Mas, bom, isso foi um trabalho que... Peraí, desculpa, você foi vítima de misoginia? É, processos, porque, né? Porque você nesse trabalho, pelo que eu vi um vídeo do trabalho, uma explicação sobre uma entrevista, e aí são quatro mulheres que vão sair, quer dizer, a peça se passa ainda no momento anterior. No ainda, Brasil, é. É. E aí, enfim, tem todas as implicações de mulheres que vão sair de uma sociedade que em si é misógina para recriar um mundo. Total. É meio Robinson Crusoe. Eu estou pensando assim, Robinson Crusoe é feminino e interplanetário, né? Uhum. É assim, é ir para um lugar e criar de novo, reconstituir a civilização, mas em outros termos, etc. Né? Com outros parâmetros. E aí você, por causa disso, você sofreu um processo de misoginia? Eu estou pensando que é interessante que o vídeo que você está falando, que eu estava pensando qual era, é o vídeo de financiamento coletivo. Que precisava explicar o projeto para conseguir... Eu vi, mas tem uma encenação. Tem uma encenação. Não, a gente conseguiu dinheiro para fazer. É uma tomada do alto, assim. Então, isso era o vídeo de divulgação. E não virou... A gente até filmou a peça, mas não virou nenhum produto audiovisual. É por isso que eu fiquei na dúvida se era uma peça, se era um vídeo, se era um curta. É, mas é engraçado, né? Porque esse título, para mim, ele é muito interessante, assim, porque... Ele é literal, de alguma forma, e ele traz a coisa mais fundamental da linguagem, eu acho, né? Que é cavar um buraco, não ver o buraco, no sentido de que o buraco é essa espécie de vazio, mas que é, na verdade, o invisível, né? Que é o que existe em tudo. Né? A gente que preenche sentido, mas, na verdade, a gente está lidando com o invisível o tempo inteiro e numa obsessão doentia por ver, né? Por claridade, por isso está mais claro. Quando... Não sei, tentando encerrar, assim, fico pensando na beleza que é a conversa entre esses livros que de alguma forma, remontam um retorno, né, a essa figura da mãe, etc., de formas radicalmente diferentes, e, ao mesmo tempo, a gente poderia trocar algumas páginas. Né, isso é muito lindo mesmo, assim, pensando que, de alguma forma, quando a gente inventa as coisas, a gente está... Eu sinto muito isso, muito profundamente. Assim, quando eu estou inventando um trabalho, eu estou conversando... Mesmo que eu não queira, estou naturalmente conversando com as coisas inventadas. Né? E aí isso parece que é uma conversa infinita mesmo, que, às vezes, quando você termina um trabalho, essa conversa para. Né? Você vai tomar um lanche e a vida segue. Mas eu acho que é esse momento da criação em que as coisas parecem se mexer, né? Como assim, duas páginas acabaram de se mexer para outro livro. Isso é possível. Né? Assim, E acho que isso tem um pouco a ver com o que uniu essa conversa, né? Que é o fato da gente primeiro inventar uma coisa e depois essa dúvida. Né? Isso é uma peça, é um teatro, é uma performance, é o fim do mundo. Talvez seja tudo, né? E talvez o trabalho vai seguindo por uma obsessão sem forma, né? E ela vai encontrando várias formas. Eu acho isso um alívio, uma alegria. Então, enfim, acho que é por aí que a gente poderia encerrar essa fala. Legal. Aline, Isabel, obrigado pela presença de vocês aqui no Ciclo das Intenções. Obrigado para
quem esteve aqui na plateia acompanhando o nosso encontro. E agora está aberta a temporada 2024 do Segundas Intenções. É só vocês seguirem pelos sites das bibliotecas de São Paulo e Parque Vila-Lobos para ver quem são os nossos convidados, quem estará participando aqui dos nossos encontros. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado pela presença. Um bom fim de semana. Muito obrigado pela presença. Até já.